Entre no site www.tobert365.com, clique no botão Registrar. Preencha todos os campos. www.tobert365.com. Torbet 365. Vem pra Agrocamp! Creative Company, dedetizadora, controle de pragas urbanas, energia solar, achei no pão, mídia sem desperdício, achei no pão, Creative Company, Avenida 7 de Junho, 141, Tobias Barreto, 79 9908 3090 99957 3090. Creative Company. Para que serve o seguro? O seguro é um investimento. Serve para você preservar o que conquistou e dar suporte a novas conquistas. E a Cláudio Reis, corretora de seguros, está aqui para te ajudar. Na Cláudio Reis Corretora temos todos os produtos que você precisa. Automóvel, residencial, empresarial, vida, acidentes pessoais, previdência, saúde, equipamentos portáteis, máquinas, transportes, consórcio, seguro viagem. Cláudio Reis, corretora de seguros. Colégio Irmã Marielle, há 19 anos fazendo a diferença na educação de Tobias Barreto. Oferece aulas dinâmicas e inovadora, com uma grade curricular única e diversificada, que prepara o seu alunado para excelentes aprovações na UFES. O SIM oferece aulas gratuitas de informática, natação, música, balé, dança, ciclismo, educação alimentar. Do maternal ao ensino superior. Diga sim ao seu futuro.
Aqui quem fala é Linha, viu? Vocalista da banda 3 de Pose e do projeto Axé 90 Graus e Trio Elétrico. Linha do Povão. Alô, Nelton! Muitas felicidades! Muitos anos de vida por esse programa maravilhoso de conceito. Muito obrigado, estamos juntos, hein? Surra! A partir de agora, começa o programa Aqui Tem Notícias, o maior volume de informações da internet. Com vocês... Está ao vivo? Estou ao vivo? Pronto, estou ao vivo. Tá aí, meu amigo Ninha, né? Um grande abraço para o meu amigo Ninha, tá aí. Gente, boa noite. Boa noite, está começando mais um programa, o programa Aqui Tem Notícias. Esse é o nosso sétimo, né? Graças a Deus. Obrigado a todos vocês que estão acompanhando. Olha, hoje muita informação a gente vai trazer aqui no programa Aqui Tem Notícias. Comigo, Helenilton Santos, o rapidão da notícia. Atenção, Poço Verde. Atenção... o pessoal aqui de Riachão do Dantas, Lagarto, atenção aí, Tomar do Giru, Itabaianinha, Umbaúba, toda essa região centro-sul do estado de Sergipe, né? O pessoal aqui da Bahia também, né? Os nossos baianos, Itapicuru, zona rural de Itapicuru, tem matéria, viu? Daqui a pouquinho eu vou trazer matéria aqui sobre Itapicuru na Bahia, né? Atenção, Magno Souza, o prefeito de Itapicuru aí, tem um bronca aqui para você resolver, tem pepino aí para você e para os seus, né, os seus funcionários aí da prefeitura, né, vamos resolver os pepinos aqui, daqui a pouquinho eu vou trazer essas informações. Gente, terça-feira quem assistiu o programa, né, viu sobre a matéria que eu falei aqui, que eu mostrei aqui com exclusividade, sobre um homem aí que foi espancado. Ele foi espancado, levou muitos chutes, levou muitos murros, né? Socos, pontapés, e acabou que na terça-feira ele não resistiu a esses golpes sofridos aí e evoluiu a óbito. Então a gente vai trazer essa matéria, é uma das matérias principais que a gente tem aqui. Inclusive eu tenho a foto dele, do rapaz aqui. A gente vai abordar aqui nesse programa. O agressor, que é o dono do bar, no conjunto Padre Pedro, conhecido como Josa, né, Josa? Eu falei aqui, terça-feira eu falei aqui no programa, falei porque o seu nome já está na delegacia. O delegado quer ver você desde terça-feira que o delegado está lhe procurando, viu? É melhor você se entregar, né, à Polícia Civil, vá até a delegacia, converse com o delegado, explique a situação, se é que tem explicação para o que você fez. Né? Mas as informações, né? As informações que o homem morreu em decorrência das agressões sofridas por você. Então é bom você comparecer à delegacia de Tobias Barreto. O delegado já esteve hoje na sua residência, né? Já esteve visitando você e você não estava, né? Então, se você fugiu, que nem estão dizendo aí que você fugiu, então você deve. Então você deve. Se você fugiu, você deve. E aí as informações é que você espancou o rapaz. Bateu, foram vários chutes, vários socos, né? Aqui no abdômen, no peito do rapaz. E um deles, ele bateu a cabeça no sinuca, né? Numa mesa de sinuca que tinha no seu bar. Não resistiu, depois de 4 dias em cama, né? Encamado, e evoluiu a óbito, né? E aí agora, como é que vai ficar essa situação, Jorge? Josa, né? Conjunto Padre Pedro, aqui em Tobias Barreto. Daqui a pouquinho a gente vai abordar essa matéria, eu tenho a foto do rapaz, já vou pedir para o diretor colocar aqui, porque a gente vai abordar outros assuntos também aqui nesse programa de hoje. Hoje, terça-feira, você vai curtindo aí, vai compartilhando, vai chamando o vizinho, porque eu já estou no ar, viu? Estou no ar aqui, a PM prendeu um homem por lesão corporal e ameaça, aqui na zona rural do município de Tobias Barreto. Mais um valentão, né? Mais um valentão, que estava com uma faca, né? Pegou uma barra de ferro, atingiu ainda. Atenção, povoada Lagoinhas, aqui, município de Tobias Barreto. Eu tenho a foto dele, eu vou colocar a foto dele aqui daqui a pouquinho. O valentão aí, da Lagoinhas, né? O valentão, ele pegou uma barra de ferro e atingiu um dos moradores aí do povoado Alagoinhas. Atenção, povoado Alagoinhas, zona rural aqui do município de Tobias Barreto. Já eu vou colocar na tela aqui
a foto desse valentão. Cara valente, né? Mas a polícia, quando chegou, ele correu. Né? Correu a primeira vez, se escondeu. E aí aqui eu quero parabenizar não só a Polícia Militar no comando do Tenente Coronel Alexandre Ribeiro, como também parabenizar aí a população que ajudou a polícia na localização desse homem, né? Acabou ligando para o 190 e aí falou para a polícia, olha, ele está aqui em tal lugar, e a polícia chegou certinho nele, né? Ele já tinha corrido da primeira vez, né? Fazendo aí a polícia de bobo, né? Tá querendo fazer os policiais de bobo, né? Mas aí acabou se dando mal, o valentão, né? Com a barra, um tijolo na mão, ainda chegou a jogar um tijolo aí na residência de um dos moradores. O cara tava virado, né, rapaz? Tava virado no set. Olha só, eu tenho mais informações aqui para vocês, gente. Moradores ateiam fogo no lixo nas proximidades da creche. Isso aqui foi discutido no programa passado aqui na terça-feira. Foi discutido isso, aquela creche que fica ali nas proximidades entre o missionário, né? Ali entre os missionários, né? Ali no bairro Santa Rita, próximo do conjunto Padre Pedro também. Entre o conjunto Padre Pedro, Santa Rita, ali naquelas localidades. Você sabe da creche que eu estou falando? Então, os moradores estão colocando lixo naquela localidade ali e eles mesmos ateando fogo, gente. Não pode. Isso não pode, isso é crime. Ainda mais que essa creche aí, tem muitas crianças aí nessa creche estudando aí, né? Muitas crianças aí que estão passando o dia nessa creche aí. E eu vou trazer imagens aqui, eu tenho, daqui a pouquinho eu vou trazer, inclusive um vídeo onde mostra funcionários da creche tentando apagar esse fogo, né? E aí a situação só fica pior, porque a fumaça, ela entra para dentro da creche e lá está assim de crianças, olha. Então, veja você que mora aí nas proximidades. Você que mora aí nas proximidades aí, né? Dessa creche que eu estou falando ali. No Parque dos Missionários, bem ali pertinho, né? Gente, tenha mais cuidado, tenha mais atenção. Primeiro, não jogue lixo nessa localidade, né? E depois, muito menos você atear fogo num local. É um absurdo. Uma pessoa dessa aí, e olha só, viu? Olha só. Se você tornar a fazer isso, você pode ser filmado e eu vou pegar essas imagens e levar para a delegacia. O delegado vai lhe chamar a atenção, viu? Não é bom não, viu? Eu vou dizer a você, daqui a pouquinho eu vou trazer essas imagens aqui, vou trazer o vídeo também, a foto, o fogo subindo, viu? E as crianças com certeza passando mal. Eu vou trazer essa matéria já já aqui. Atenção aí, moradores, viu? A reclamação é com vocês aí, não generalizando, mas a reclamação é com aqueles moradores, né? Vamos dizer assim, voadores, né? Eu vou chamar de moradores voadores, porque o cara que coloca fogo, coloca o lixo lá e toca fogo num local que tem uma creche que está cheia de crianças, é um cara voador, né? Um despercebido da vida, né? Não tem ideia do que ele está fazendo. Então, daqui a pouco eu vou trazer essa matéria completa aqui, mas antes eu vou falar aqui também, olha só, gente. Moradores do povoado de Itapicuru estão sofrendo com a falta de água. E o pior, viu? Estão bebendo água do tanque. Já já também eu tenho essas imagens, vou trazer para vocês já já essa matéria completa. E olha só, bandidos explodem duas agências bancárias na cidade de Umbaúba. Eu tenho imagens do momento que os bandidos chegaram. Eu tenho imagens, eu vou soltar para vocês já já aqui. O momento de que esses bandidos chegaram, estavam em punho com as armas de alto calibre, fizeram os vigilantes reféns. Por pouco, pior não aconteceu na cidade de Umbaúba. A gente vai trazer essas informações daqui a pouquinho, inclusive com imagens exclusivas que você vai ver aqui no programa Aqui Tem Notícias. Daqui a pouquinho também, olha só, sem aceitar a separação, subtenente de bombeiros atira contra a ex-esposa e depois comete o suicídio. Olha só, gente, um fato que chamou atenção hoje e chocou o estado de Sergipe. Um subtenente do bombeiro, não satisfeito com a separação, né, acabou aí atirando na ex-esposa
e depois atirou contra ele mesmo. Se suicidou, né? Atirou contra a sua própria vida, né? Tirou a sua própria vida. A gente tem imagens do casal e eu vou trazer daqui a pouquinho aqui no programa Aqui Tem Notícias. Então, já estamos no ar. A partir de agora, muita informação. E eu vou começar com essa matéria aqui. Uma matéria que chamou atenção, né? Todo o estado de Sergipe ficou chocado com essa situação. Um bombeiro, um subtenente do Corpo de Bombeiros aqui de Sergipe, capital sergipana, Aracaju. Me coloca a foto dele aí, diretor. Já está a foto dele no ar, né? Você já está assistindo a foto dele aqui. Né? Você já está assistindo a foto do subtenente que acabou aí atirando contra a vida aí. Coloca a foto dele, tá aí, né? Tá na tela para você ver aí a foto dele. Ele atirou contra a esposa, a ex-esposa, né? Já tinham terminado, né? Já tinham se separado. E ele acabou atirando nela e depois atirou contra a sua própria vida e se suicidou, né? Fato lamentável que aconteceu, um casal muito bonito está aí, acabaram brigando, se separaram, não deu mais certo, e aí ao invés de ele ir para o lado dele, né, deixar ela seguir a vida dela, não. É o que eu falei aqui, é o caso que aconteceu em Ribeira do Pombal, né? Em Ribeira do Pombal aconteceu o mesmo caso, a gente contou aqui, só que foi uma arma branca, e a jovem conseguiu escapar. Nesse caso, não. Nesse caso, a mulher não conseguiu escapar. A professora, ela foi alvejada por disparos de arma de fogo pelo subtenente, né? Ele que não aceitou a separação judicial. E na manhã de hoje, o bombeiro militar atirou contra a ex-esposa e depois cometeu o suicídio. O caso foi registrado em frente à escola municipal José Souza de Jesus, no bairro Santa Maria, em Aracaju, onde a professora trabalhava. Olha só, gente. Tá aí a imagem para vocês verem do casal, viu? Segundo informações, antes do ocorrido, o subtenente Jefferson Mendonça e a educadora Andréia Monte Santo Belisário teriam discutido, ou seja, houve uma discussão ali entre eles, né? Houve uma discussão entre eles. Porém, o homem já estava mal intencionado e com a sua arma de fogo foi até a escola onde a ex-mulher trabalhava e atirou contra ela, em seguida atirou contra ele. Então tá aí, a mulher ainda foi atendida, né, com vida por uma equipe de serviço de atendimento móvel da SAMU, mas não resistiu aos ferimentos e morreu a caminho aí do hospital na capital sergipana, Aracaju. Tá aí o tenente, o subtenente do Corpo de Bombeiros, né? Infelizmente, esse fato veio acontecer. Subtenente atirou, né? Atirou aí contra a sua mulher, a sua ex-mulher, a professora, que não resistiu e acabou evoluindo a óbito. Tá aí, infelizmente, gente, uma notícia triste. Tá aí a foto desse casal, você está vendo nesse exato momento a foto do casal aí. Eu não vou colocar as imagens, eu tenho até aqui as imagens dele no chão, né, com ela também, mas são imagens fortes aí, eu não vou colocar essas imagens. Não vou colocar essas imagens, mas tá aí as imagens dela aqui em vida e dele também, o casal que estava aí, né? E infelizmente ele chegou aí com frente à escola onde ela trabalhava e acabou assassinando ela, atirando contra ela e depois se matou, né? Infelizmente, viu, gente? Lamentavelmente, quero agradecer aqui a Kena Oliveira, está assistindo a gente, um grande abraço, boa noite para você, Kena. Claudinho Linhares, né? Boa noite para você também, Claudinho Linhares, obrigado pelo carinho, tá ligado com a gente. Está em Heliópolis, na Bahia, né? Claudinho Linhares, locutor Cláudio Linhares, Heliópolis, Bahia, tô ligado. Heliópolis, Bahia, um grande abraço para vocês. Ali vizinho, a Poço Verde. Alô, Poço Verdenses, um grande abraço para vocês. Edna Santos,
Grande abraço para você também, Edna Santos, aí na cidade de Simão Dias. Dá um abração no meu amigo Glauber aí, né? Um beijão na Letícia também. Eles estão assistindo a gente aí no, na cidade de Simão Dias. José Lucas, boa noite para você, José Lucas. Devinho, tá curtindo a gente, já está acompanhando o Devinho, né? Um grande abraço para você, Devinho, obrigado pelo carinho. Devinho tá curtindo a gente. Carmosa Campos, boa noite para você, Carmosa. Laiane Barbosa também está acompanhando a gente. Gente, vai compartilhando aí para que as pessoas também possam assistir o nosso programa. É, as pessoas possam assistir o nosso programa e a gente vai trazer mais informações agora, né? Então esse caso tá aí, traz para mim aqui esse caso aí, gente. Infelizmente, mais um caso lamentável, né? Feminicídio. É o feminicídio aí, é quando o homem acaba tirando a vida da ex-companheira, né? Isso foi na capital sergipana, Aracaju, foi na manhã de hoje, acabou chocando a população sergipana, né? Todo mundo ficou aí abismado com essa situação, lamentavelmente, né? O cara não aceitou a separação, deveria deixar a esposa dele tentar, a ex-esposa tentar, né? E seguir a sua vida, a sua caminhada, mas isso infelizmente não aconteceu, lamentavelmente. Mas a gente traz informações aqui da cidade de Tobias Barreto. Atenção, Tobias Barreto. Zona rural do município de Tobias Barreto. Um valentão à solta. Eu já tenho a foto dele, daqui a pouquinho o diretor vai colocar. Já. Segura aí. Eu já tenho aqui a foto dele, um valentão, né? Ele acabou sendo preso pela Polícia Militar. Parabéns aí ao tenente-coronel Alexandro Ribeiro e toda a sua equipe, que vem desempenhando aí um grande trabalho aqui no município de Tobias Barreto. E esse valentão, ele estava, gente, em posse de uma arma, de uma arma branca, né? Uma faca. Estava em posse de uma faca e teria já agredido um vizinho com uma barra de ferro. Ou seja, né? lesão corporal, né? Foi a barra de ferro que ele agrediu aí o vizinho. E ameaça, porque ele estava com uma faca. Ele estava com uma faca e a todo momento ele ameaçava os vizinhos. Então o cara que estava ali valente, né? Estava valente o rapaz aí. É, foi difícil conter esse rapaz. Mas quando a polícia chegou, ele acabou fugindo, né? Ainda jogou um tijolo. Pegou um tijolo, aqueles blocos, né? Aqueles tijolos. E jogou, arremessou contra o vizinho por pouco. Não tinha pego aí. Foi no povoado Alagoinhas, município aqui de Tobias Barreto, zona rural, né? E aí eu quero imagens dele, porque eu já tenho imagens dele aqui. Coloca aí a imagem dele aí, gente. Nesse momento aí, vocês assistindo a gente, você vai ver a imagem agora desse rapaz, né? Esse rapaz que acabou aí, valentão, né? Valentão, com uma barra de ferro, ele atingiu um dos moradores e depois jogou um tijolo. Veja como ele estava incrível, né? Jogou um tijolo contra os moradores e depois ficou batendo na porta do rapaz. Se o rapaz não fecha a porta, ele tinha entrado com porta e tudo, né? Tinha entrado, né? O Bila Barbosa, boa noite para você, Bila. Ele está acompanhando lá em Heliópolis também, na Bahia, né? Pessoal de Heliópolis, está todo mundo ligadinho no programa aqui, tem notícias, o Rapidão, né? Um abraço, olha, pessoal de Heliópolis. Próxima terça-feira, eu vou ver daqui para segunda-feira, mas, salvo engano, na próxima terça-feira, o delegado Fábio Alan vai estar aqui, viu, no programa, viu? A imagem do carro está rodando aí também? Coloca a imagem do carro também no momento, né? O Devinho já está dizendo aqui, o Valentão, né? É, Devinho, é o valentão, ele que disse que é valentão, mas na delegacia eu vi, ele estava todo calmo, viu? Eu vi ele na delegacia, ele estava todo calmo, conversei com ele, nem parecia que estava violento desse jeito, dessa forma, né? Que ele estava aí nessa violência toda, eu conversei com ele, viu? Pois é, olha só, vou trazer para vocês aqui na próxima terça-feira, vamos ver aí, né? Estamos aqui conversando com o delegado, se ele tem a possibilidade dele comparecer aqui na próxima terça-feira, no programa Aqui Tem Notícias. Então vamos trabalhar para isso, né? Vamos conversar com o delegado direitinho. Mas olha só, esse caso aconteceu aí, gente, na zona rural do município, como eu falei. O tenente-coronel Alexandre Ribeiro, né, a equipe dele, né, prendeu aí o homem identificado como Nivaldo Anselmo dos Santos,
de 49 anos. A prisão ocorreu por volta do meio-dia 30 no povoado Alagoinhas, que é zona rural aqui do município de Tobias Barreto. E a PM foi acionada, olha aí a importância, viu? A PM ela foi acionada, né, através de uma denúncia anônima pelo 190. Então está aí a importância da comunidade, está aí a importância da população ajudar no trabalho da polícia. Não precisa você se identificar. Mantenha a foto dele aí, né? Mantenha a foto dele aí, que eu quero a foto dele aqui. Mantenha a foto dele aí, viu? Tá aí para vocês verem aí. O Nivaldo Anselmo dos Santos, de 49 anos. Coloca a foto dele. A PM foi acionada através de moradores aí que informaram através do 190 que Nivaldo estava em posse de uma arma branca, uma faca, daquele tipo peixeira. Do tipo peixeira, viu, gente? Ameaçando o vizinho e teria utilizado aí uma barra de ferro para agredir um dos moradores da comunidade. Ou seja, esse morador ele conseguiu atingir. Esse morador ele conseguiu atingir com a barra de ferro. Os demais conseguiram correr e ele ficou com a faca na mão, né, ameaçando entrar dentro da casa do rapaz. O rapaz que acabou fechando a porta, viu, gente? E durante as diligências, Nivaldo, que já tinha passagem pela polícia, ele tentou fugir, ou seja, na primeira vez, ele fugiu. Tá aí o Nivaldo, viu, gente? Tá na tela aí. A primeira vez, ele fugiu. Deixa ele na tela aí. Esse aí é o valentão de lá, do povoado Alagoinhas. É, aterrorizou, tocou o terror lá, né? Com a barra de ferro, ele agrediu um. Com a faca, ele disse que ia pegar outro. Olha só a situação. E com um tijolo, né, ele com um tijolo, ainda jogou o tijolo na porta do rapaz. Então, ele estava, né, estava demais o cara, né? O Nivaldo estava demais e ele foi preso. Olha só, ele já tinha passagens pela polícia. Eu conversando com o delegado Fábio Alan Pimentel, ele já tinha passagens pela polícia, né? Pelo mesmo fato, né? Ameaça, lesão corporal, ele é acostumado, né? Partir para cima das pessoas e procurar confusão, acostumado. Na delegacia parecia um bebê. Um bebê, é quase que a voz não sai, né? Na delegacia a voz parecia um bebê. Eu estava lá na delegacia e acompanhei. A valentia desse povo, eu nunca vi, é incrível. Quando a polícia vem, todo mundo desaparece, todo mundo quer correr e acaba a valentia. A valentia desse povo é quando não tem delegado na cidade. Só que aqui ele quebrou a cara, porque aqui tem delegado, viu? Aqui nós temos delegado e nós temos também uma polícia militar competente, que trabalha muito. O tenente-coronel Alexandre Ribeiro, juntamente com a sua equipe, fazendo um belíssimo trabalho. Tá aí ele na tela, não tá? Tá na tela aí, ele mantido na tela aí para vocês verem o valentão aí. Foi preso, viu? Foi preso uma hora dessa, ele deve estar me assistindo, né? Eu vou dizer por quê, gente, porque ele já foi solto. Respondeu aí um TOC, que é um termo de ocorrência circunstanciado, e já está solto. Na hora dessa ele está assistindo rapidão, né? De repente ele vai comentar aqui também, né? Bom, ainda bem que ele está longe, né? Não vai querer atiçar um tijolo de lá para cá no rapidão da notícia, né? Hein, diretor? Tá, o diretor está só, tá ali com medo ali, o diretor está encolhido ali, né? Mas ele está longe, ele está aí no povoado. Ele está no povoado Alagoinhas, já deve estar assistindo a gente, aumentando a nossa audiência, né? Tá aí, um grande abraço para todo mundo aí no povoado Alagoinhas. Fátima Nascimento está curtindo a gente de Poço Verde, né? Um grande abraço para os nossos porto-verdenses que eu gosto muito. A Fátima está sempre acompanhando o programa, né? Que bom, eu fico muito feliz, viu, Fátima? Obrigado pelo carinho, vai compartilhando, vai curtindo. Devinho também está aqui, né? Bila Barbosa, que é ali bem vizinho a Poço Verde, em Heliópolis, na Bahia. É, Joilda Ramos, boa noite. Estou ligadinha aqui no bairro Pinheiro, aqui em Tobias Barreto. Daqui a pouco, Joilda, eu tenho a matéria do Pinheiro. Você deve conhecer aí o rapaz, né? Que atacou o outro aí e acabou, né? Acabou aí no Pinheiro, ali no Padre Pedro, né? Próximo do Pinheiro. Infelizmente, o rapaz não resistiu e morreu, viu, Josa? Seu Josa que está sendo acusado. Daqui a pouquinho eu vou trazer essa matéria aqui completa. Vou trazer a foto do rapaz que ele, infelizmente,
acabou morrendo. Ficou 4 dias em cima de uma cama. Ele foi agredido com socos e pontapés do conjunto Padre Pedro e, segundo os moradores, segundo os familiares, Josa, que é o proprietário do bar, foi quem bateu nesse rapaz. A polícia já está no encalço dele e ele fugiu. Já já eu vou trazer essa matéria completa, viu, gente? Já já eu trago essa matéria completa, mas primeiro eu quero falar aqui. Primeiro eu quero falar para vocês aqui do Colégio Irmã Marielle. Chama para mim, meu filho. Chama aqui para mim que eu quero falar para você que está em casa agora. Colégio Irmã Marielle. Gente, há 19 anos cuidando, viu, da educação dos nossos filhos. Então, você que está aí em casa nesse exato momento, a educação hoje é tudo. A educação hoje é tudo. Então, você que quer colocar o seu filho no colégio, você que está procurando, né? Vou procurar um local na qual meu filho tenha um ensino de qualidade, você deve sim procurar o Colégio Irmã Marielle. Né? Salas amplas, com ar-condicionado, é tudo assim, gente, é tudo perfeito, os professores educados, sorriso no rosto. Né? Então, esse é o Colégio Irmã Marielle, há 19 anos cuidando da educação dos nossos filhos. O meu filho estudou no Colégio Irmã Marielle. Eu não tenho o que falar. Então, portanto, que eu quis aqui o Colégio Irmã Marielle, aqui junto com a gente, né, no programa Aqui Tem Notícia, porque são coisas verídicas, que você... Eu só trabalho com a verdade. Eu só gosto da verdade. Então, eu convido a você a visitar o Colégio Irmã Marielle, olhar as salas, né, conversar com os professores, olhar a estrutura que o seu filho vai ter, e olhar também um pouco da educação. Né? Como é a educação aqui? Como é o ensino aqui do Irmã Marielle? Então, eu chamo você para conhecer o Irmã Marielle. Olha, são aulas dinâmicas e inovadoras, com uma grade curricular única e diversificada que prepara seu alunado para excelentes aprovações na Universidade Federal de Sergipe. E tem novidade no Colégio Irmã Marielle, né? Tem a Cruzeiro do Sul, que é a Faculdade Cruzeiro do Sul, Universidade, chegou em Tobias Barreto e chegou no Irmã Marielle. Então, é bom que você visite lá, porque é do ensino, né? É do ensino do maternal ao ensino superior. Então, olha só, o SIM ainda oferece aulas gratuitas de informática, natação, música, balé, dança, ciclismo, educação alimentar. Ou seja, gente, do maternal ao ensino superior, né? Hashtag diga sim ao futuro do seu filho. Porque você não pode perder, né, essa oportunidade de você colocar o seu filho em um bom colégio. E o bom colégio é o Irmã Marielle. Olha só, daqui a pouquinho eu vou trazer essa matéria completa para vocês. Pois é, daqui a pouquinho eu vou trazer essa matéria completa para vocês, né, sobre a questão aqui dos moradores que atearam fogo em lixos nas proximidades aqui de uma creche na cidade de Tobias Barreto. Atenção, moradores! Já já, logo depois do intervalo, eu volto com essa matéria completa e muito mais. Solta aí. Entre no site www.tobert365.com, clique no botão Registrar, preencha todos os campos. www.tobert365.com. Torbert 365. Vem pra Agrocamp!
Agrocamp. Creative Company. Dedetizadora, controle de pragas urbanas. Energia solar. Achei no pão. Mídia sem desperdício. Achei no pão. Creative Company. Avenida 7 de junho, 141, Tobias Barreto. 799-9808-3090. 99957-3090. Creative Company. Para que serve o seguro? O seguro é um investimento. Serve para você preservar o que conquistou e dar suporte a novas conquistas. E a Cláudio Reis, corretora de seguros, está aqui para te ajudar. Na Cláudio Reis Corretora, temos todos os produtos que você precisa. Automóvel. Residencial. Empresarial. Vida. Acidentes pessoais. Previdência. Saúde. Equipamentos portáteis. Máquinas. Transportes. Consórcio. Seguro viagem. Cláudio Reis, corretora de seguros. Colégio Irmã Marielle, há 19 anos fazendo a diferença na educação de Tobias Barreto. Oferece aulas dinâmicas e inovadora, com uma grade curricular única e diversificada, que prepara o seu alunado para excelentes aprovações na UFES. O SIM oferece aulas gratuitas de informática, natação, música, balé, dança, ciclismo, educação alimentar. Do maternal ao ensino superior. Diga sim ao seu futuro. De volta, né? Estamos de volta. Tô testando aqui o som aqui. Estamos de volta, gente. Estamos de volta e vou trazer para vocês aqui a matéria que eu havia falo aqui, né? Havia dito aqui sobre a questão ali dos missionários. Olha, ali nos missionários tem uma creche, né? Tem uma creche ali bem próximo dos missionários, ali no indo pro Padre Pedro, né? Conjunto Padre Pedro e bairro Santa Rita, né? Fica bem próximo ali do missionário. E ali nos missionários, os moradores estão jogando, não generalizando, viu? Atenção, moradores aí das proximidades do missionário, eu não estou generalizando. Mas eu vou pedir a vocês que não façam isso, gente, de jogar lixo ali. É errado. Coloca o lixo quando os moradores... Foi uma reclamação do programa passado, eu esqueci até o nome da menina aqui. Daqui a pouquinho eu vou tentar ver aqui se eu consigo o nome da menina. Mas ela me mandou as imagens, me mandou vídeos e me mandou uma foto aqui. Inclusive, diretor, coloque a foto, por favor, aqui na tela. Para que as pessoas vejam aí a quantidade de fumaça. E essa quadra, gente... Perdão, essa creche... É porque tem uma quadra ali próximo também, né? Mas eu estou falando ali da creche.
tem várias crianças ali naquela creche. E aí com esse fogo, inclusive, né? As imagens mostram aí, né? Deixa eu ver se as imagens mostram aí, no momento que uma das funcionárias, essa mulher que está com balde aí, né, tem a imagem aí já, né, diretor? A imagem na foto, a fumaça subindo, e essa fumaça ela vai para dentro da creche. Essa fumaça ela vai para dentro da creche. E aí várias crianças, né? Fumaça, você sabe, criança, não tem como. Nem adulto suporta fumaça. Primeiro que você não pode tocar fogo, atear fogo, nem nada. Dentro da cidade, não. Em lugar nenhum, né? Você pode tocar fogo, né? Imagine dentro da cidade, imagine ainda mais próximo de uma creche. Ô, pelo amor de Deus, tenham consciência os moradores que estão fazendo isso. E aí eu peço aos demais que não estão fazendo, que não é todo mundo que faz isso, o cara que faz isso, ele é um despercebido, né? Um cara desatento. Não sabe o que está fazendo, né? Pelo amor de Deus. Atear fogo em lixo. Primeiro já foi errado você jogar lixo ali. Com o lixo você tem que esperar o carro. Que dia passa aí? Né? Me ajuda aí, você que está no missionário assistindo agora o programa Aqui Tem Notícias. Qual é o dia que passa a coleta de lixo aí? O carro do lixo passa aí nessa rua. Que dia? Por favor, me coloca aqui nos comentários para a gente ajudar aqui, gente. Vamos organizar, que a gente não está aqui para colocar o pé no pescoço de ninguém. E nem também culpar ninguém. Eu não quero aqui culpar nem a prefeitura, né? Nem morador A, nem morador B. Eu quero o seguinte, que vocês se organizem para o pior não vir acontecer. Aí o que é o pior, rapidão? O pior é vocês serem flagrados, filmados, né? Sendo filmado aí, que você... Eu já coloquei, já pedi a pessoas aí, eu já pedi a moradores aí que fizessem uma filmagem no momento que as pessoas estão jogando lixo em horários e dias inadequados e mandar para mim. E eu vou levar o caso para a justiça, viu, gente? Eu vou levar o caso para a justiça. Eu vou pegar suas imagens, você jogando lixo em local errado, em dias inadequados. Porque se o carro não passa hoje é quinta-feira, um exemplo. Eu vou dar um exemplo. Hoje é quinta-feira, se o carro não passa por aqui, por que é que eu tenho que jogar lixo aqui? Né? Aí depois, mas o prefeito não presta. Né? Esse prefeito não vale nada, o secretário é outro que não vale nada. Mas aí desse jeito não tem como. Se a gente não se educar para ajudar, né? Primeiro a gente tem que se educar. Né? Colocar o lixo no local certinho, todo mundo, e aí sim nós podemos cobrar. Não podemos cobrar se nós mesmos estamos fazendo errado, gente. Não existe, não tem gestor no mundo, não tem gestor no mundo que faça uma administração dessa forma. Não estou aqui defendendo prefeitura, não. Eu estou defendendo a sua educação, que você seja educado, coloque o lixo no local certinho, e no dia certinho que o carro for passar, né? Inclusive, faltando minutos, porque às vezes você bota o lixo de manhã, o carro passa hoje, mas passa tarde. Aí você coloca de manhã, o cachorro já passou por ali, já rasgou para lá, já puxou para cá, um menino passou, chutou, aí fica difícil também, né? Então vamos colaborar, e ainda mais, tem imagem aí? Tem imagem, tem aí. Você está vendo a imagem nesse momento? Tela dividida aqui, para a gente. Tela dividida aí para mim. Tem a imagem aí nesse momento, no qual aí o lixo, né, está sendo queimado aí. Olha a fumaça, gente. Olha a quantidade de fumaça que está entrando dentro da creche. Agora eu vou pedir para você, diretor, colocar o vídeo. Né, se puder colocar a tela cheia, pode colocar a tela cheia no vídeo. Está o vídeo aí, para as pessoas verem aí, uma das moradoras tentando apagar. Olha, essa mulher que está apagando o fogo aí, ela é uma das funcionárias da creche. Né? Infelizmente, isso veio acontecer. A gente chama a atenção dos moradores aí. Fico triste por isso, viu? Alguns moradores, não generalizando, que eu sei que tem muita gente de bem aí. Agora tem uns que são sem noção. É pessoa sem noção, o cara joga lixo no local desse e ainda mais atira fogo. Olha a quantidade de lixo. Agora é bom que a prefeitura também... Seria bom que a prefeitura também fizesse...
né, fizesse uma visita nesse local para fazer um trabalho de educação, né? Olha, aqui não pode, colocar algumas placas, né? Aí já é a parte da prefeitura, colocar algumas placas, mesmo as pessoas sabendo que ali não é local de jogar lixo, é bom ter aquela placa ali, proibido jogar lixo, tudo avisadozinho, bonitinho, organizadozinho, por parte da prefeitura, né? Aí entra a prefeitura do município de Tobias Barreto. Mas eu sigo aqui orientando a vocês, moradores, que vamos ser educados, né? Porque se você é educado, o lixo não vai parar ali sozinho, entendeu? E aí você tá vendo a imagem, aí agora no momento, a imagem aí, olha o tanto de fumaça aí, olha. A imagem tá sendo aqui, olha, na tela pra você, tela dividida aqui. Olha aí o momento aí que você está vendo, nesse exato momento, a quantidade de fumaça. Deixa aí, olha o muro. Gente, isso aí é o muro da creche, olha. Olha, você tá vendo a creche agora. Olha aí, cheio de crianças aí dentro. E essa fumaça, ela estava dentro. Estava entrando aí, adentrando aí a creche. Dentro dessa creche, muitas crianças. É uma pena, é lamentável uma situação dessa, né? O que é que tem na cabeça de um cara, de uma pessoa, de um homem, uma mulher, sei lá, quem foi que tocou fogo? O que é que tem na cabeça dessa pessoa? Olha a quantidade de crianças que tem nessa creche. Muitas crianças. Olha o muro aí, olha. Você vê o pessoal comentando, né? Eu quero aqui agradecer o pessoal que já está aqui acompanhando a gente. Obrigado, Devinho. Meu amigo Devinho está aqui com a gente. É de Carlos Edi. Estou aqui na cidade de Itororó, na Bahia. Sou jornalista. Valeu, meu irmão. Um abraço para você. Grande jornalista aí, o Ed Carlos Edi, né? Grande abraço para você em Itororó, na Bahia. Obrigado pelo carinho. Né? Compartilhe nosso vídeo aí. Vai compartilhando a nossa live aqui. Vai compartilhando o nosso programa. O programa Aqui Tem Notícias. Aqui na cidade de Tobias Barreto, Sergipe. Reivindicando, pedindo pelo povo. Olha só o Valteci Mosco, né? Um abraço para você, Valteci Mosco. Mulher, mulher liga pra polícia, o pai não tá depindo, não, 190. Eles dão uma ronda por aqui. Que mulher, a língua fica com brincadeira. Tá, sem ser louco. Mulher, mulher liga pra polícia, o pai não tá depindo, não, 190. Eles dão uma ronda por aqui. Que mulher, a língua fica com brincadeira. Tá, sem ser louco. Mulher liga pra polícia, o pai não tá depindo, não, 190. Eles dão uma ronda por aqui. Que mulher, a língua fica com brincadeira. Tá, sem ser louco. Eu tô bem.
Mulher liga pra polícia, quase não tá depindo não, 190. Se eles dão umas multas por aqui, mulher, a Aline fica com brincadeira. Vai, vai, vai. Sente o louco. Exame. Não, é, essas palavras duras não é pra todo mundo, mas é pra justamente esse cara que tocou fogo, essa mulher que tá tocando fogo aí. A pessoa que faz um negócio desse é porco, viu? Me perdoe. Me perdoe a palavra, mas não tem outra palavra para uma pessoa que faz um negócio desse. Então vamos cobrar da prefeitura? Vamos. Vamos cobrar. Mas vamos fazer a nossa parte também, viu? Vamos fazer a nossa parte também. Tá aí, Wagner assistindo a gente. Boa noite para você. Gostaria de mandar um abraço aí, meus irmãos, na Baixada Santista, que está ligado no programa. Valeu, parceiro. Um grande abraço aí para você, Wagner. Né, tá aí, assistindo o nosso programa na Baixada Santista. Um grande abraço. Giselda Andrade está falando, mas está sem voz, né? Como é que tá a voz aí? Brincadeira. Hein? Já consertou? Tá certinho? Tá aí, está falando, mas está, a voz já está legal aí, né? Isso mesmo, sumiu a voz. Tá aqui o pessoal falando da voz. Tá aqui, rapidão. Pessoal aí falando aí, vamos ver, né? Já consertou aí? Tá tudo certinho? Cadê o seu fone? Você tem que botar o fone, né? Tá sem o fone, você tá perdido aí, diretor. Tá sem o fone, ele não tá ouvindo. O pessoal tá, sem, tá reclamando aí. Mulher liga pra polícia, quase não tá depindo não, 190. Se eles dão umas multas por aqui, mulher, a Aline fica com brincadeira. Vai, vai, vai. Sente o louco. E a qualquer momento, uma filmagem, às vezes o cara tá num local que você não tá nem vendo, e ele tá ali filmando, e aí ele vai mandar as imagens pra mim, e eu vou soltar aqui, viu? Que aqui eu não tenho um rabo preso com ninguém não, viu? Eu não tenho um rabo preso com ninguém. Olha o que eu tô dizendo. Eu vou soltar sua imagem aqui no momento que você tá jogando lixo e no momento que você tá ateando fogo. Vou levar pra delegacia de Tobias Barreto, vou acionar você no Ministério Público pra que você pague por a sua irresponsabilidade, viu? Então fica aqui, fechou esse assunto aqui, né? Vamos... torcer para que isso não venha acontecer mais, porque eu estou aqui, para receber essas imagens e colocar aqui na tela, viu? Vamos lá, agora eu quero trazer imagens aí. O Rosivaldo está assistindo a gente. Rosivaldo, hoje aconteceu, ainda tá as imagens do fogo aí. Olha a fumaça cobrindo aí. Olha que brincadeira, né? Uma brincadeira, gente, um negócio desse. A fumaça cobrindo. Mas olha, eu tenho imagens aqui também. Ladrões de banco. Atenção você agora. Rosivaldo disse que estava na cidade de Umbaúba hoje, Rosivaldo, né? Um abraço para você, Rosivaldo, nosso amigo Rosivaldo. Na cidade de Umbaúba, elementos armados, em posse de arma de fogo aí, de alto calibre, viu? Desafiando a polícia, né? Na cidade de Umbaúba, estouraram aí dois bancos, duas agências bancárias. Eu já tenho aí, diretor. Eu já tenho imagens aí. Coloque na tela, por favor, imagens para mim aí. Né, sobre essa agência bancária que foi aí estourada. Foram duas, viu? Foram duas agências bancárias estouradas aí. Tá aqui o Reginaldo Dantas, né? Boa noite para você, Reginaldo. Né, tá aqui. Muito bem, vai dar tudo certo. Muito bem. Tá aí, Reginaldo Dantas, obrigado pelo carinho. Fátima Nascimento, obrigado pelo carinho. Devinho está aqui.
Obrigado pelo carinho. Tá todo mundo ligadinho com a gente, assistindo. A gente vai compartilhando, vai curtindo, viu? A moto dele já aqui, tem imagem, ó, do Vigia. Já tem uma imagem na tela? Casaca, a moto dele. Eu já tenho imagem na tela aqui. Tá vendo? Vocês estão vendo agora nesse momento a imagem, os elementos, tá? Tá a imagem aqui, eu sozinho, como é que o tá? O alarme aí, tocando. Tá aí a imagem. Polícia a imagem ainda não do elemento aí. Bota a imagem, meu filho. É isso. A imagem aqui, aí, olha, olha ele aí, na esquina. Olha como ele tá na esquina nesse exato momento. O bicho pegou, né? Rosivaldo Silva, ele tava lá na cidade de Umbaúba. Olha ele dizendo aqui que o bicho pegou por aqui, viu? Ele ainda tá lá, né? Tá aí, ó. O bicho pegou por aqui na madrugada, viu? Barril, viu? Foi os dois bancos. Diz o Rosivaldo Silva, ele tava lá, ele viu os estouros. Ele viu os estouros. Deixa aí, deixa a imagem aí, olha aí. No momento, gente, olha a imagem aí. O cara com a escopetona aí, ó, a escopeta, viu? Uma escopeta apontada pra cima aí. E nesse exato momento, tocando terror na cidade de Umbaúba. O Rosivaldo Silva, deixa as imagens aí, viu? Deixa as imagens para as pessoas ir assistindo aí. Você que não viu ainda, olha o momento aí, olha. Esse é o momento aí que o cidadão chega até o banco. Nesse momento, os elementos já haviam evadido-se do local. Evadiu-se do local os elementos nesse momento, viu? Nesse momento aí, eles já haviam saído do local. É. Tá aí, pra você que tá assistindo nesse momento, eu tô rodando as imagens ao vivo. O Rosivaldo, ele viu aí. A polícia ainda não chegou no local. Olha, olha o momento aí que ele tá com a arma aí. Nesse momento ele tá com a arma aí, na esquina, ó. Aí é um dos elementos aí que agiu, né? Um dos elementos desses atos. Gente, vai compartilhando aí. Vai compartilhando pras pessoas e assistindo também. Olha só o momento, vai curtindo. Olha como ele coloca a arma de fogo pra cima aí. Foi os dois bancos ou foi um só? Quem quiser que bota a cara aí. Os dois bancos. O Osivaldo tava lá e ele viu os estouros. Né? Foram. Rapaz, nenhuma notinha disso. A moto dele aqui, ó, do Vigia. Casaca, a moto do Vigia. O alarme tocando. Polícia ainda não chegou no local. Os estouros, né, foram confirmados logo cedo. Aqui essa os vidros aí, estourados. Tá fazendo, já está inclusive no meu site do Rapidão da Notícia. E você vê aí no momento, né, gente? Continue aí, diretor. Ainda com, muita fumaça aqui ainda. Aqui na tela. Continua aqui com o vídeo aí. Que você vê no momento aí. O alarme do banco tocando. Né, o elemento. Foi os dois bancos ou foi um só, será? De fogo de alto calibre. Os dois bancos. É. Aí tá pra você aí. Para você que está assistindo nesse momento aí, né, quero mandar um abraço aqui para o Everson Santos. Boa noite, meu amigo. Ótimo programa. Obrigado, Everson Santos. Um grande abraço para você. Né? Voltou aí o Pedro Dias. Muito obrigado, Pedro. Obrigado a vocês, Pedro Dias, Rosivaldo Silva, Everson Santos. A moto dele aqui, ó, do Vigia. Vai ajudando a gente com o nosso programa aqui. Casaca, tá aqui ao vivo, a moto, gente, do Vigia. Às vezes a internet está oscilando aqui, está nos dificultando. Mas aqui é ao vivo, viu? Estamos ao vivo. Rosivaldo Silva tá lá, viu? Na cidade. Muita explosão e tiros. Pensei que era bomba. Polícia ainda não chegou. Aí é o Rosivaldo Silva, que é daqui de Tobias Barreto. E ele está aqui nesse os momento. Estourados. Né? Ele está nesse momento na cidade de Umbaúba. Gente, o bicho pegou na cidade de Umbaúba. Ainda muita fumaça. Cada metraca aqui ainda. Desse tamanho aqui, ó. Eles estouraram duas agências bancárias, Banco do Brasil. O alarme do banco tocando. E foi os dois bancos ou Banesco, foi um só, será? Né? Foram duas os agências bancárias, uma próxima da outra. E o elemento você vê. Eles fizeram, gente. Eles fizeram aí os agentes ali, né? Os guardas, né? Os guardas dos bancos ali, eles fizeram de refém. Fizeram de refém, seguraram os guardas, né? Os guardas abandonaram ali, teve uns que correram, abandonou a motocicleta ali, como você está vendo. Você está vendo nas imagens aí. Continue rodando as imagens. Pode rodar novamente. Olha o momento que ele está aí, olha. Olha o momento que ele está aí, olha. Osvaldo disse que está na casa do cunhado dele. A moto dele aqui, ouviu, ó, né? Ele ouviu um momento de muitos casaca, disparos a moto de arma do de fogo. Vigia.
né? Ele disse que o bicho pegou durante a madrugada. Foi isso mesmo. A explosão, ele pensou que era bomba. Tocando. Olha o homem na esquina aí. Esse aí é um dos bandidos. Polícia aí, ainda não chegou no local. Tá, ele foi embora, ficou aí pra vocês verem aqui aí nesse os momento. Vídeos estourados. O momento que ele vai embora e aí o pessoal vai chegando aí. Né? O pessoal vai chegando. Ainda muita fumaça nesse momento aqui ainda. Pra fazer a filmagem. Isso é durante a madrugada, viu, gente? O alarme a madrugada do banco de tocando. Hoje pegou fogo aí. Foi os dois bancos na cidade ou foi um de Umbaúba. Elementos armados, eu tô com um vídeo agora. Vai compartilhando aí para as pessoas assistindo também. Tá aí para você ver nesse exato momento, viu, gente? Exato momento aí que esses elementos acabaram aí. Né? Elementos acabaram aí. Por pouco. Não acertando e tirando a vida de alguém, né? Graças a Deus que isso não veio acontecer. Mas esses elementos... Tá aí o vídeo aí. Solta só mais uma vez aí o vídeo. Solta só mais uma vez aí um momento. Você tá vendo agora no momento que ele tá na esquina aí, um dos elementos. Ó. A moto dele segurar aqui. Segurar mais uma vez aqui para vocês verem o vídeo. Casaca, isso foi na cidade. Do Bancos do Brasil, Ibanez, tá confirmando o nosso amigo Rosivaldo Silva. É isso mesmo. Banco do Brasil e Banco do Ibanez. O alarme tocando. Eles foram aí armados. Polícia ainda não chegou no local. Renderam aí os vigilantes. Um deles, dos vigilantes, acabou correndo, largou a moto lá, abandonou a moto, saiu fora, correu. É um perigo, né? Ainda muita poderia fumaça acontecer aqui o pior, ainda. Graças a Deus que ninguém ficou ferido. Mas eles levaram aí uma quantidade de dinheiro que não tocando. Foi ainda informada. Foi os dois, né? Bancos ou foi um só? Será? Talvez daqui para o próximo os programa, dois bancos. Né, que é o próximo sábado, a gente traga essa matéria completa. Né? Dizendo aí a quantidade em dinheiro que eles levaram, né? Porque o banco ainda não revelou. Né? Tá aí. Um abraço para você, Rosivaldo. Obrigado pelo carinho, obrigado por participar aí. Obrigado por dar essas informações. Ele que tá lá, viu, gente? Nesse exato momento, Rosivaldo, que é o nosso tubiense aqui de Tobias Barreto, tá na casa do cunhado dele lá em Umbaúba e percebeu aí o momento. Ele ouviu tudo aí no momento que estava aí havendo esses disparos aí, né? Então tá aí. Quero mandar um abraço aqui para o pessoal sempre curtindo a gente. Obrigado. Obrigado, Pedro, Rosivaldo. Obrigado a todos vocês pelo carinho. Vai compartilhando, vai curtindo. E olha, antes de trazer a próxima matéria aqui, traz para mim, diretor. Traz para mim, porque antes de trazer aqui a próxima matéria, que é no município de Itapicuru, eu quero aqui falar da Estilo Concept. Gente, Estilo Concept com peças a partir de R$20. Então você que não visitou ainda, você que tem sua namorada, você que tem o seu namorado, né? São peças a partir de R$20 e você não pode deixar de presentear. Presente é sempre bom, né? É bom você presentear, dar um presente ali e um presente baratinho ainda mais, né? R$20 você de repente, ah, mas eu tô sem dinheiro hoje, eu tô sem dinheiro. Tranquilo, rapaz, você pega 3, 4 peças, vai dar 60, 80 reais, você vai dividir no cartão de crédito. Passa o cartão, que lá a gente aceita qualquer tipo de cartão de crédito, né? E na compra, né? A partir de R$20 aí, né? Aceitamos todos os cartões de crédito. É isso mesmo, a partir de R$20. Olha só, gente. Um absurdo, viu? A partir de R$20 já divide aí nos cartões de crédito. Ou seja, é para você não deixar de comprar mesmo. Eu tô falando da Estilo Concept, que fica ali na Avenida 7 de Junho. Bolsas, acessórios, vários acessórios que chegaram aí. Eu visitei a loja essa semana, muito bonita a loja. Vários acessórios, né? Biquínis, né? Saídas de praia. A mulherada aí que tá, ah, mas eu quero uma saída de praia, eu vou pra praia esse final de semana, né? Vou arrebentar na praia. Saídas de praia, biquínis lindos, gente, muito bonito. Eu vi lá na Estilo Concept, que fica na Avenida 7 de Junho, ali com frente à Câmara de Vereadores aqui de Tobias Barreto. Então, olha só, a Estilo Concept, né, que vem aí com grandes acessórios aí, em conta com a moda, ainda tem a moda plus size, viu, gente? A moda plus size chegou na Estilo Concept. Então, falei, Estilo Concept, Avenida 7 de Junho, com frente ali à Câmara de Vereadores de Tobias Barreto. Não perca tempo, porque peças a partir de R$20, eu acho que você só vai encontrar, com certeza, na Estilo Concept. Vem comprar na Estilo Concept. Olha só, eu vou trazer informações para você agora da cidade de Itapicuru. Atenção, Itapicuru na Bahia. Alô, os nossos baianos. Eu tenho imagens aqui, vou soltar para você. Foi uma reclamação feita
no programa anterior e eu disse que eu ia trazer para esse programa e eu estou trazendo para esse programa. Né? Atenção, Magno Souza, prefeito de Itapicuru, a sua equipe também. Itapicuru tá sofrendo, aquela região ali de Maria Preta, né? Aquela região toda ali de Maria Preta, Mariana, né? Todo aquele pessoal ali, Lagoa do Meio, né? Todo aquele pessoal sofrendo com a falta de água. A falta de água ali é constante. E eu já havia feito matérias, isso há mais de 8, 9 meses. Já vai fazer um ano que eu fiz a matéria ali. Os moradores reivindicando, pedindo a todo momento. Eles estão bebendo água, gente. É um absurdo. Não existe. Isso é caso de justiça. Atenção, prefeito Magno. Eu já disse no programa, eu vou repetir aqui. Eu acho que o senhor está fazendo um bom trabalho, é a minha opinião, mas está pecando em coisas pequenas. O senhor está pecando em coisas pequenas. Uma dessas coisas é essa tal de licitação. Porque toda vez que eu vou fazer matéria por aí, pedindo pela Rádio Xodó, a rádio que eu trabalho, a Rádio Xodó de Comunicação, né, já fui a pedido de moradores. Mantenham na tela aí. Eu já fui a pedido de moradores fazer essas reivindicações pela Rede Xodó de Comunicação, a empresa que eu trabalho. E aí os moradores citaram aí, né? Chegaram a citar que o Magno Souza, né, tinha feito uma licitação aí para comprar uma tal de umas bombas. Só que essas bombas nunca chegavam. E aí as bombas chegaram. E aí quando essas bombas chegaram, já deram problema. Quantas bombas será que foi comprada, né? Que bombas são essas? Porque já deu problema e o povo está novamente sem água. Aí carros, pipas, segundo os moradores, não está chegando por lá. Tem morador que me citou que tem mais de 20 dias que está sem água. Então isso é um absurdo, é um caso de justiça. Me coloca a imagem aqui, diretor, por favor. A imagem aí, pessoas com a galinhota. Gente, é sofredor. A pessoa com a galinhota bebendo água aí. É o pessoal bebendo água aí. Coloca a imagem aí para nós. Coloca a imagem na tela aí. Tá na tela a imagem. Tá na tela a imagem aí para você ver, gente. Tá na tela a imagem aí. Nesse exato momento você tá vendo. Eu vou aqui olhando aqui. Tá aqui as imagens nesse momento. Você vendo aí, né, o pessoal sofrendo. Isso aí é uma galinhota. Uma galinhota que o pessoal vai buscar água em um tanque. E esse tanque não fica bem próximo não, viu, da comunidade. Pelo menos aí, salvo engano, é a Maria Preta, né? Esse povoado aí que me mandaram as imagens é da Maria Preta. Eles vão encher esse vaso de água para trazer aqui para a residência deles, para que eles possam beber água de tanque. Imagine você aí. Água que eu acho que nem animais, né, deveriam beber dessa água. Uma água muito feia. Vai trocando as imagens, diretor. Me coloca aí a imagem aí da água aí, para eles verem a qualidade, a cor, né, para vocês verem aí a cor da água, né? É um absurdo o que está acontecendo aí, Magno Souza. E eu acho que eu vou repetir para você novamente aqui. Eu faço questão de repetir. Eu acho que você está fazendo um bom trabalho, mas você está pecando em pequenas coisas. Você está pecando em pequenas coisas. Não existe o que você está fazendo. Eu vou colar com o pessoal aí, com os moradores. Caso o senhor não resolva essa situação, né, a gente vai procurar o Ministério Público. Eu vou juntar aí junto com os moradores aí da Mariana, da Maria Preta. Vou pegar os abaixo-assinados. Inclusive, eu já peço aí, gente. Eu vou fazer o seguinte, né? No ar aqui mesmo, eu já vou pedir para vocês fazerem aí, os moradores, os nossos moradores aí, se organizem e já comecem a fazer um baixo assinado. Assinem. Comecem a fazer assinaturas aí, que eu vou passar aí para recolher. Caso o prefeito não resolva essa situação ainda essa semana, né, do final dessa semana para o início da outra, a gente vai levar isso aí para o Ministério Público, porque isso aí é caso de justiça. Né? Eu não quero saber não, meu irmão. Você tem que resolver essa situação. Isso aí é caso de justiça. Onde é que existe as pessoas estão bebendo água de tanque, rapaz?
A nossa saúde já não presta, já não tem qualidade a nossa saúde no geral, no país todo. E as pessoas ainda bebendo água poluída, porque essas fezes aí de animais, quando chove, né? A água que corre aí para esses tanques aí, ela sai levando tudo. É fezes de animais, é fezes e urinas de rato, de cobra, o que tiver pela frente, a água vai levando. E aí o pessoal beber dessa água, isso aí é desumano, rapaz. É isso aí que eu estou dizendo a você, que você está pecando. Não existe, não. Não existe, não, rapaz. Não adianta você sair por aí calçando. Tudo bem, você está fazendo um bom trabalho, eu acho que está fazendo, calçando ali, fazendo uma creche aqui. Mas um caso desse aí, você está pecando e feio, rapaz. Está fazendo... Isso aí você está fazendo feio, uma situação dessa. Quero aqui agradecer aqui ao Pedro Dias, né? Eu tenho um vídeo aqui, vou me mandar. Me manda esse vídeo aí, viu, Pedro? Me manda esse vídeo aí, meu telefone está aí. Na página do Rapidão da Notícia. Tá aí, viu? Meu telefone tá aí na página, né? Meu telefone é aberto, viu? Meu telefone é aberto para todo mundo aí. Tá aí na página do Rapidão da Notícia. Começa aí, Pedro. Converse com os moradores aí. Veja quem é aí o... Veja quem é aí, né? Quem é o presidente da Associação de Moradores aí. Começa a fazer as assinaturas aí que eu vou buscar, viu? Eu vou buscar pra gente levar para o Ministério Público. Eu vou levar no Ministério Público para que ele possa aí, né, ser responsabilizado por o que ele está fazendo. Obrigando a vocês a beber uma água que não existe. Nem animais bebem dessa água aí. Tá aí as imagens da água aí. Olha a cor da água aí, gente. Essa é a cor da água. É porque a imagem não ficou muito boa, não, viu? Mas eu tenho imagens ainda do ano passado que é a mesma coisa. A verdade é essa. O ano passado eu estive aí a pedido dos moradores. Eu repito. Fiz a reportagem, entrevistei os moradores. Entrevistei os moradores revoltados com essa situação. Eu também fiquei revoltado, fiquei muito triste. É porque não existe isso aí, rapaz. É no tempo do há 50, 100 anos atrás existia isso. Hoje não, hoje a gente tem água de qualidade aí. Nós, ainda mais, olha só, ainda mais o município de Itapicuru, que tem um dos maiores lençóis freáticos, né, do Brasil, né, rapaz? Água em abundância. Graças a Deus. Inclusive, Tobias Barreto, quando estava sem água, recorreu a quem? Ao município de Itapicuru. Então é um absurdo a gente ver isso aí. Atenção, Joabes, também, da Tapera do Lima aí. Né, Joabes? Pega as assinaturas aí dos moradores. Junta aí Tapera do Lima, Maria Preta, Mariana, essa turma Lagoa do Meio, todos esses povoados aí, junte-se, gente. Não espere não, minha gente. Sai de porta em porta uma horinha ali que você saiu mais cedo. Sai de porta em porta pegando assinaturas. Que eu vou passar aí, eu vou precisar dessas assinaturas aí. Eu vou levar para o Ministério Público. Se ele não resolver essa situação ainda no final dessa semana para o início da outra, a gente vai levar para o Ministério Público a assinatura aí. E ele que se vire agora. Ele que se vire junto com a Justiça. Me dê na tela aqui. Me dê na tela aqui, por favor. Ele que se vire junto com a Justiça aí. Né? É um absurdo isso, rapaz. É um absurdo isso aí que está acontecendo. A gente fica muito triste. Não adianta o prefeito estar trabalhando. Ah, mas aí vem com esse diabo dessa licitação, né? Eu falei aqui desde o programa passado, estou falando agora. Licitação é coisa do diabo. Porque, olha, o camarada fica se encostando. Isso aí é coisa de gente ruim, que fica se encostando, né? Porque se deu problema na bomba, por que não pede logo umas 5, 6 bombas logo, né? É, porque se você vê que vai dar problema ali, eu comprei a bomba aqui, é porque quando eu cheguei lá, o papo era licitação. Rapidão, é porque nós estamos fazendo uma licitação aqui, e aí tem que esperar essa licitação, e aí quando sair a licitação, as bombas vão sair. Aí beleza, aí aguardamos junto com o povo aí, né? Aguardamos com paciência, a licitação saiu, as bombas saíram, e de repente deu problema de novo. Oh! Aí vocês estão de brincadeira, né? Vocês estão de brincadeira, vocês estão brincando com a cara do povo. Será que o Ministério Público já tem esse conhecimento? De repente não tem, vocês estão aí deixando o povo aí à vontade, né? O povo não levou ainda a denúncia para o Ministério Público e vocês estão correndo solto, né? Aqui em Tobias Barreto está alinhado, viu? Aqui está alinhado, porque aqui tem Ministério Público, tem promotor atuante, tem o doutor Paulo José que vem atuando e tem neguinho que está trabalhando com medo, né? Eu vou trabalhar porque se eu não trabalhar, o doutor Paulo José vai ver aqui os negócios aqui, né? Então tem neguinho acelerando as coisas.
Tem neguinho acelerando as coisas aqui em Tobias Barreto. E eu quero ver se lá na cidade de Itapicuru, neguinho vai passar a acelerar as coisas também, né? Um abraço para você, Reinaldo Soares. Né? Muito obrigado pelo carinho. Aline Santos também, muito obrigado. Pedro Dias, obrigado pelo carinho. Alexandre Jobs, né? Meu grande amigo Alexandre Jobs, obrigado pelo carinho. Está acompanhando a gente também. Muito obrigado. Ele que está sempre ajudando as pessoas e eu ajudando aqui também, né? Vamos aí. Parabéns aí, rapidão. O programa está show, né? Nosso amigo Alexandre Jobs, minha irmã Nilza Santos, um grande beijo para você. Dá um beijo na minha mãe também aí, na Baixada Santista, na cidade de Mogaguá, curtindo a gente. Gente, vai compartilhando aí, viu? Osivaldo continua por aqui. Tá todo mundo curtindo aqui a nossa programação. Vai compartilhando aí, vai curtindo, vai comentando. Dê o seu comentário. Faça o seu comentário, né? Ainda tem imagem. Joga a imagem novamente. Joga a imagem da galinhota aí, para vocês verem o absurdo que é. Isso é. Marcelo Velames, um grande abraço para você. Obrigado pelo carinho, viu? Ele que tá parabenizando também aqui, nosso amigo Marcelo Velames. Parabenizando aqui o nosso programa. Obrigado, Marcelo. Marcelão, gente boa demais, né? Comerciante aqui do Tobias Barreto. Um grande abraço para você, Marcelo Velames. Tá aí. Para você ver aí, joga imagens novamente aqui na tela. A galinhota, gente. Eu fui com eles. Eu fiz até, inclusive, uma filmagem o ano passado. Fiz uma filmagem. Mas eu vou pedir para Pedro aí, né? Pedro, joga aí essa filmagem para mim. Que eu vou precisar, né? Vou precisar dessa filmagem desse ano. Porque a que eu fiz foi o ano passado. E eles me levaram até um tanque lá, que dava não sei quantos quilômetros de lá até o tanque. Um absurdo, viu? Eu tenho certeza que o Ministério Público não sabe disso ainda, né? Mas vai saber, viu? Vai saber, porque eu vou chegar nesse povoado aí. Eu vou aguardar só. Eu vou aguardar só aí o pessoal ir se organizando para fazer aí, né? Para o pessoal ir se organizando para fazer as assinaturas. Porque quando eu descer aí, eu vou descer com força. Eu vou levar essa denúncia para o Ministério Público. E aí, prefeito, eu espero que você resolva essa situação. Meu amigo Jackson, né? Também, Jackson Araújo, né? Jackson Araújo aí no distrito de Lagoa Redonda. Vamos ver essa situação. A última vez que eu estive com o senhor aí, meu amigo Jackson Araújo trabalhou comigo, né? Trabalhou comigo aí aqui na rádio, na Rádio Xodó. Obrigado pelo carinho, está assistindo a gente com certeza, tem também o vice-prefeito aí, Zé Bog, né? Vamos ver essa situação, rapaz. Vamos ver essa situação, vocês têm que ver que isso aí trata-se de ser humanos. Trata-se de ser humanos, não espere eu levar para o Ministério Público, viu? Junto com o povo, eu já estou pedindo já nesse programa, compartilhe aí você de Itapicuru na Bahia, viu? Compartilhe, que aqui eu não tenho rabo preso com ninguém não, viu? Pense num caba doido estar aqui. Compartilhe esse programa aí, vocês da Mariana. Compartilhe você da Maria Preta. Você aí da Lagoa do Meio. Vai compartilhando aí. E faça o seguinte, vai assinando. Pegue uma folha aí. Né? Pega uma folha e comece a pegar a assinatura dos moradores. Que eu vou chegar aí para pegar essas assinaturas para a gente levar para o Ministério Público. Se o prefeito não tomar providências durante essa semana, o final dessa semana, que já está acabando, hoje é quinta-feira, né? Hoje não se resolve mais nada, mas tem ainda amanhã, sexta-feira, que é dia de sessão. Eu quero ver quem é o vereador aí, né, Jackson? Você que é o líder do prefeito aí na bancada aí, eu quero ver você. O que é que você vai falar aí, você que está assistindo esse programa, né? Vai falar, vai cobrar para o povo aí, viu? Agora tem que cobrar e tem que fazer, porque não adianta só também blá, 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 né? De blá, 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 nós estamos cheios, viu? A população está cheia de blá, blá, blá. Blá, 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 blá. E nada de se resolver nada, né? Estou tentando, mas não estou conseguindo, né? A vereadora corre atrás, ele não dá atenção. O prefeito, né? O prefeito não dá atenção, é isso que ele quis dizer? Né? O prefeito não está dando atenção à vereadora, é isso? Pedro, né? Eu quero ver quem que vai falar isso na Câmara. Amanhã é dia de sessão aí em Itapicuru, né? Esse pessoal que fica do lado do prefeito aí, vamos ver, né? Vamos cobrar, vamos dizer ao povo. Agora eu quero que vocês digam dias, né? Marque dia, é para tal dia que vai resolver, que isso aí na verdade já deveria ter resolvido, né? Vocês estão correndo quanto tempo? Já deveria ter resolvido isso. Próxima semana eu digo a você, se não tiver resolvido eu vou levar no Ministério Público. Eu vou levar no Ministério Público. Só depende da assinatura dos moradores aí.
viu? Atenção, Pedro, você vai conseguir. 99143722. Ainda estou falando ao vivo aqui o meu número, viu? 99143722, ele está aí, é o meu zap. Coloca o 79 que seu de Sergipe. E é para você ter aí, com certeza. Boa noite. É, rapidão, diz aqui o Danilão. Danilão, um grande abraço para você. Obrigado, boa noite por estar acompanhando aí, né? Obrigado por estar acompanhando o nosso programa. Vai compartilhando, vai curtindo. A gente vai levar esse assunto para o Ministério Público. Magno Araújo, né? Magno Souza, né? Magno Souza. Olha, assim, eu não quero fazer aqui... eu posso comentar, é óbvio, né? É só um comentário, é uma opinião minha. É, olhando, não acompanhei de perto, venho acompanhando de longe, mas acho que está fazendo um bom trabalho. Agora está pecando, né? Volto a relatar aqui, está pecando em pequenas coisas. Pequenas coisas, uma coisa dessa aí, absurda, rapaz. Eu não estou falando aqui negócio de perder voto, não, rapaz. Eu estou falando é da saúde do povo, rapaz. Você vai matar o seu povo desse jeito. Como é que pode o povo beber água de riacho? Beber água de tanque, rapaz. Onde tem fezes de animais, rato por ali mijando ali, mijo de rato e tudo, e cobra rastejando por ali. E aí agora quando as chuvas vêm, sai levando tudo para dentro desse tanque e o povo vai beber. A saúde já está boa no Brasil? Eu tenho certeza que a saúde de Itapicuru, né? Não está boa. No Brasil todo já não está prestando, imagine. Itapicuru, Tobias Barreto, seja lá onde for. Então, não é melhor prevenir do que remediar, né? Mas a gente vai trazer esse assunto também aqui. Vamos lutar no próximo programa, vamos trazer novamente esse assunto. Mas eu quero falar aqui, gente, da Agrocamp. Atenção você, dona de casa, eu quero falar aqui da Agrocamp. Agrocamp, inclusive você, homem do campo, né? Você do município de Tobias Barreto, você do município de Itapicuru, na Bahia, está me ouvindo agora nesse momento. Está vindo aqui para Tobias Barreto? Beleza, dá uma passadinha na Agrocamp, né? Temos várias ferramentas para vocês trabalharem. Inclusive, né? Eu recebi uma notícia boa aí, que Tobias Barreto está recebendo aí 6 toneladas de semente de milho crioulo, né? Que serão distribuídas para os agricultores aqui de Tobias Barreto. Opa, notícia boa, não é? Mas como é que você vai fazer para fazer o plantio? Já tem as ferramentas, né? Você já comprou. Essa notícia aqui, gente, recebeu aqui, foi do governo do estado de Sergipe. Inclusive, o pessoal da prefeitura de Tobias Barreto já se deslocou aí hoje. Não sei se já chegou, se já retornou. Mas foi para a cidade de Glória, que é o sertão sergipano, na cidade de Glória, para pegar essas sementes. Essas sementes serão distribuídas para 100, né? Salvo engano, 100 agricultores aqui de Tobias Barreto. Agricultores esses que vão fazer aí a plantação do seu milho, né? Vão plantar, começar a plantar aí o milho. São João está chegando, sempre essa época é a época de fazer o plantio. Então, além dessa notícia boa, eu trago a notícia que vocês têm que visitar aí a Agrocamp, você que não tem aí seus equipamentos, né? Para começar o plantio, dá uma passadinha no Agrocamp, nossos amigos aí, nossos vendedores da Agrocamp vão tratar você com certeza com carinho. E vai trazer aí, com certeza, vai mostrar para vocês as ferramentas ideais e necessárias que você precisa, né? Para você, amigo do campo, fazer as plantações. Agora, não é só o amigo do campo, não, viu? Não é só meus amigos homens do campo, não. Você da cidade também, dê uma visitada na Agrocamp, porque nós temos também, né? Vaso sanitário. Eu passei lá, eu achei uma coisa de louco aqui, né? Que eu pensei que era só coisas para os agricultores. Só para coisas para os homens do campo, mas não é não. Tem vaso sanitário, tem aquelas máquinas, né? Aquelas máquinas de fazer suco. Dona de casa que está cansada de estar batendo a mão ali, vai comprar aquela máquina de suco. Tem também aquelas máquinas de lavar carro, moto, né? Ou seja, gente, resumindo, na Agrocamp você vai encontrar tudo que você precisa. Amigo homem do campo, vai encontrar também, né, sua ferramenta, para essas plantações da agora que já está aí no mês de maio. E você daqui da cidade vai encontrar também aquelas capas de chuva. Ah, capa de chuva, uma época dessa, eu já estou dizendo que a chuva, ontem mesmo choveu na cidade o tempo todo. Você não pode se molhar. Então, vai lá na Agrocamp, visita a Agrocamp aqui, bem pertinho no centro da cidade, né? Bem pertinho ali do mercado de cereais, né? Agrocamp, o melhor preço da cidade está na Agrocamp. Vamos lá, gente, fechando esse assunto aqui, eu vou para vir com a minha
matéria principal aqui, né? Que foi o fato que aconteceu aqui na cidade de Tobias Barreto. Atenção, conjunto Padre Pedro. Atenção, conjunto Padre Pedro aqui na cidade de Tobias Barreto. Um homem, eu noticiei na terça-feira, na última terça-feira, eu visitei, né? A mulher chegou, a mãe desse rapaz chegou chorando na delegacia e disse que estava aí. Eu tenho imagens dele, viu, diretor? Já tem imagens dele, está na tela já, né? Ainda não? Segura um pouquinho aí. Eu vou botar a imagem dele agora na tela, segura um pouquinho aí. Né? Esse homem, ele acabou aí sofrendo uma violência, né? Chutes, murros, né? Socos e pontapés. Tudo que você pensar, esse homem, ele foi agredido. Na última sexta-feira, no bairro Padre Pedro, aqui na cidade de Tobias Barreto, o conjunto Padre Pedro, a qual eu mando um abraço aí para toda essa turma do conjunto Padre Pedro, em Tobias Barreto. E está aí. O delegado já tem a ciência do que aconteceu, já tem as informações e os elementos, né? O rapaz acusado aí, a qual eu quero mandar um abraço aqui para o meu amigo Márcio Júnior, né, que já está do conjunto Padre Pedro também, está aqui com a gente. Um abraço para você, Márcio Júnior, está acompanhando a nossa live. Alana Deise também está com a gente aqui. Está aqui. Então, pessoal, daqui a pouquinho eu vou ler esses comentários de vocês aqui. Márcio Júnior já está curtindo a nossa live. Olha só, gente, vai curtindo, vai compartilhando aí para que as pessoas vá acompanhando também. Então, o que aconteceu foi o seguinte. Esse rapaz, ele bebe, né? Ele bebe. E ele acabou bebendo nesse bar, no bar do rapaz chamado Josa. Eu vou falar aqui o seu nome, Josa. Eu falei na última terça-feira, o programa estava no ar, o rapaz já estava morto, eu não sabia, né? Eu estive cedo na casa do rapaz na última terça-feira, conversei com os pais, vi a situação dele, acionei a SAMU, foi eu mesmo que liguei, né? Apavorado ali, que eu vi que a situação do homem estava ruim. Ele foi beber no bar do Josa aí, e a informação passada pelos familiares e por vizinhos é que Josa deu de murro nele, né? Deu de murro, deu de chute. Essa informação está na delegacia já, né? Eu estou falando aqui com base no relato que foi feito pela família e por testemunhas que testemunharam o caso, que viram as agressões. Esse cidadão acabou batendo, Orlando, bateu a cabeça, né? Ele bateu a cabeça numa mesa de sinuca que tem aí no bar do Josa. E de lá para cá, de sexta-feira até terça, ele ficou em cima de uma cama, agonizando, de dores pelo corpo. Imagine você, né, o camarada ser espancado de murro, de chutes, de pontapés. Imagine você. Rapaz, ele já bebia, né? Ele era viciado, né? Em bebida alcoólatra, né? Então você imagina, já não se alimentava bem, rapaz frágil, e o rapaz aí, o dono do bar, conhecido como Josa, deu de murro nele, de chute, né? E aí agora, quando foi na última terça-feira, o rapaz não resistiu e morreu. Coloque na foto dele aqui agora, diretor, por favor. Coloque a foto dele em vida, né? Coloque ele, a foto dele em vida aí, para as pessoas que estão em casa e assistindo. Você está vendo agora nesse momento aí a foto dele, viu, gente? Segura aí a foto dele nesse momento, você está vendo a foto dele aí. Né? Grande abraço aí. Está aqui, eu vou ler. Enquanto vocês estão vendo aí a foto dele, eu vou relatar para vocês aqui. Eu vou ler os comentários aqui do pessoal. O Reinaldo Soares, começando aqui pela Givalda Santos, né? O Danilão, obrigado pelo carinho, Danilão. A foto do rapaz que morreu está aí, viu? Na tela para você ver com exclusividade. Aí, na tela, viu? Orlando, 39 anos. Vai assistindo aí, vai vendo a foto dele. Eu tenho outras fotos aqui que eu vou botar para você. Vai compartilhando a nossa live para as pessoas assistindo também. E olha, mandar um abraço para a Vaninha aqui, programa Nota 10. Obrigado, Vaninha. Ela que foi a grande ganhadora, a vencedora aí do último sorteio. Sábado tem sorteio novamente. Participem, viu? Vaninha ganhou a pizza, foi aí com seu esposo aí, né? No restaurante pizzaria aqui de Tobias Barreto, o melhor, viu? Com certeza o Casarão. Casarão, diga aí, Vaninha, comente aí, por favor, embaixo, se a pizza do Casarão é ou não é
uma pizza de qualidade. Porque eu já comi lá e eu vou dizer aqui, eu não sou homem de mentir, eu não sou homem de mentira, eu gosto da verdade. E aí o casarão vem com uma pizza muito gostosa, muito boa, e aí deu essa pizza e deu esse refrigerante aí, a gente sorteou aqui no último sábado, e a Vaninha foi a sortuda, né? O Zé Aldo, que é o esposo da Vaninha, um grande abraço para você, Zé Aldo, ele que esteve aqui com a gente, apertou na mão do rapidão aí, saiu de bem com a vida aí, comeu até umas horas aí o Zé Aldo, mas a Vaninha, né? E a família, né? Que bom, a gente fica feliz, viu? Olha só o Reinaldo aqui, Reinaldo Soares, rapidão, gostaria de saber da Secretaria de Obras se eles vão ajeitar a rua Domingos Martins, porque os paralelepípedos estão tudo solto, se afundando no fundo do bar de Zé Ramos. A gente vai ver essa situação aí, viu? Vamos ver essa situação. Qualquer coisa, vai me mandando imagens, gente. Eu preciso aí, se vocês puderem, me mandem imagens do meu privado aí, né? Que a gente vai pedindo, né? Vai pedindo aí a prefeitura para solucionar. Continue assistindo a foto dele aí. Diretor, vai mudando aí, coloca as duas aí, se tiver como colocar na tela, tira eu aí. E coloca as duas fotos, a dele em vida e a outra que ele está deitado na cama, né? Para que as pessoas vão assistindo aí. Se tiver como. Só pode botar uma? Beleza, então coloca, muda essa daí. Coloca ele deitado na cama aí, foi o dia que eu cheguei lá. Coloca ele deitado na cama que eu vou falar com o pessoal aqui. Alana Deise, boa noite, aqui é do povoado Barriga. Está o chafariz, está com defeito. Vamos ver se conserta, porque os prefeitos, vereadores... Olha a outra aqui, viu? Outra denúncia do povoado Barriga. Vaninha já tinha feito essa denúncia semana passada. É, olha, hoje peguei água na casa da minha cunhada para fazer meu café e para fazer o mingau do meu filho, porque eu não tive dinheiro para comprar água esses dias. Olha que absurdo está acontecendo no povoado Barriga. É outro assunto que eu vou trazer aqui. Por favor, me mande um vídeo aí, me mande umas fotos aí. Por favor, do meu privado, que esse aí é outro assunto de sábado. Já é o assunto, já é pauta para o programa de sábado, né? É o chafariz do povoado Barriga. Que... Alô, Romildo! Atenção, vereador Romildo! O que é que será que o vereador Romildo está fazendo, né? Que ele mora aí no Barriga. Será que ele não está vendo essa situação aí, Romildo? Vamos ver, meu filho. Prefeito de Tobias Barreto, a gente vai cobrar isso aqui. 20 dias sem água, já são mais de 20 dias. Já vai completar um mês, é a informação que está recebendo aqui, viu? Vamos, vocês, olha bem para o Barriga, porque a eleição está chegando de novo. Falou aqui a Alana Deis, muito bem. Vamos bater a porta na cara desse povo, viu? Vocês olhem aí em quem vocês estão votando, porque os representantes estão aí, com a cara para o mundo, né? Infelizmente, lamentavelmente, porque eu posso dizer isso. Eu posso dizer isso, porque 30 dias a comunidade sem água porque um chafariz quebrou, vocês estão de brincadeira. Vocês estão de brincadeira, obrigando o povo a comprar água, né? Obrigando o povo a comprar água para beber, tendo água aí por conta de uma peça que quebrou. Ha. Tá aí. Se é Itapicuru, tá nessa mesma situação, a peça quebrou. Agora o povoado de Barriga, a peça quebrou também. Agora eu vou dizer, viu? Aí fica difícil essa situação. Mas depois a gente vai abordar esse caso aqui, né? Rogério Figueiredo, obrigado, tá ligado aí na casa dele, Rogério Figueiredo. É, Théo Santos, muito obrigado pelo carinho, tá curtindo a gente também. Théo Santos é meu brother. Um abraço para você, Dinho de Osvaldo. Né? Dinho de Osvaldo tá aqui jogando duro, viu? Eu sou fã do Dinho de Osvaldo, viu? Sou fã do Dinho de Osvaldo, que ele era um goleirão, né? Daqueles mesmo, do bom, viu? Camarada, eu peguei a carreira dele, quando ele tava encerrando a carreira, eu gurizinho, né? Aí assisti ele pegando pela ABB, pegando pelo Cruzeiro, aqueles times ali bom, que naquela época ali tinha cada time bom aí no Brejeirão, Lagoense, né? E o Dinho de Osvaldo estava encerrando a carreira, mas eu vi muitas partidas dele aí. Um abraço para você, Dinho de Osvaldo. Um abraço aí, né, para a dona Lúcia, né, sua irmã, que foi minha diretora, uma pessoa competentíssima também. Dá um abraço nela também. Sua família toda aí, pessoas de bem. Pessoas boas, né? Obrigado pelo carinho, viu, Dinho? Dinho de Osvaldo aqui, gente boa, tá aí. Obrigado. Fátima Nascimento, lamentando a situação. Agora eu volto aqui a esse assunto do Padre Pedro, viu, gente? Depois eu abordo esse outro assunto aí. E a imagem que tá aí na tela, a imagem que vocês estão vendo, é a imagem do Orlando em cima de uma cama. Gente, eu cheguei aí na terça-feira, Orlando estava dessa forma aí, estava vivo, viu? Estava em vida na terça-feira, é, eu imediatamente
né? Olhei as imagens e falei com a mãe dele e disse, olha, a situação aqui está precária. Ele não era para estar aqui não, era para estar no hospital. De imediato eu acionei a SAMU. Veja só o que aconteceu. Por volta das 11 horas da manhã, eu estive na casa aí, no conjunto Padre Pedro, em Tobias Barreto, né? E aí eu acionei a SAMU, né? E a SAMU, quando chegou, gente, eu como ia fazer o meu programa na Xodó, que sou repórter da Rede Xodó de Comunicação, trabalhar o nosso querido Adissandro Pinheiro, o âncora, né? Eu tinha que ir para Xodó, então eu deixei o pessoal da SAMU lá, né? Tentando animar esse rapaz aí, tentando colocar ele, né, entubar ele, que chama, né, para levar para o hospital. E aí eu não retornei mais, né, devido aos trabalhos, não tive como retornar mais para a casa da família, mas esse rapaz, infelizmente, ele não resistiu e morreu. Você está vendo nesse momento aí a foto dele, ó, deitado na cama. Agora me coloque aí, diretor, a foto do hematoma, né? O machucado que ficou ao lado aí, né? Olha, gente, eu tirei essa foto aí, deixa eu dizer a você, eu pedi autorização à família, é claro, né? Até porque essa foto aí vai ajudar o trabalho da polícia também. A gente só trabalha assim, em parceria, né? Eu não estou aqui para fazer sensacionalismo de forma nenhuma, não faço isso. Quem me conhece sabe o meu trabalho. Então, eu trabalho em parceria, eu gosto da coisa certa. Eu não gosto de vagabundagem e de malandragem. Me bota aqui, olha a imagem aí para você estar vendo. Olha, nesse momento você está vendo a imagem do machucado, viu? O peito dele estava pior do que isso. Só que aí eu não consegui tirar. Olha a imagem do machucado aí. Você está vendo nesse momento aí a imagem do manchão aí ao lado do... Ali do lado do rim ali, né? Aqui do lado, né? Da cintura, né? Foi onde ele panhou, ele tomou muitos socos aí, muitos chutes aí, esse cidadão, o Orlando, de 39 anos. E aí ele ficou aí, né, com várias dores, o cara só fazia gemer e estava aí sangrando, a boca dele estava sangrando aí, muito sangue. Né, e aí a família, né, o que é que está esperando para levar para o hospital? Não, é porque a gente levou para o hospital. É, o médico, ele ficou um dia no hospital, o médico deu alta, ele também estava bebendo, né? Tem essa parte também, a pessoa bebendo um medicamento não adianta, né? Esse rapaz, ele era alcoólatra, infelizmente ele é alcoólatra, né? E aí, ele bebendo, e aí, infelizmente os medicamentos não estavam resolvendo, o médico deu alta a ele, e ele voltou para casa, e na terça-feira, na hora do atendimento ali, né? Continue com essa imagem aí, para você estar vendo aí nesse exato momento, o local onde ele sofreu aí, né, os chutes e os murros dados aí pelo dono do bar, conhecido como Josa. Aqui a gente não esconde nome, não. Me dê a imagem minha aqui agora. Me dê a imagem minha aqui. Aqui, me dê imagens minha aqui. Aqui, eu não faço sensacionalismo, não. Nesse programa aqui eu não faço sensacionalismo. Eu conheço o senhor Josa, viu, senhor Josa? Eu conheço o senhor, joguei muita bola aí, eu gostava de jogar bola, o senhor gostava de botar time aí no conjunto Padre Pedro, né? A qual eu mando um abraço para essa turma do conjunto Padre Pedro. Alô, Márcio Júnior, toda essa turma do conjunto Padre Pedro que eu gosto muito, Júnior da Bica que mora ali perto, né? E os demais aí, meus amigos que moram no conjunto Padre Pedro, eu gosto de todo mundo aí. Eu estou no Padre Pedro quase todos os dias aí, né? Conversando com a turma aí. E aí eu conheço o Josa, né? Josa, infelizmente, eu não sei o que você botou na sua cabeça. Eu não sei o que foi que você botou na sua cabeça. No programa de terça-feira eu falei aqui. Josa, procura os familiares, porque o rapaz não está bom, não. Ou seja, ele já estava morto, eu não sabia. Porque eu saí de lá, ele estava sendo... Ficou sobre os cuidados do pessoal da SAMU. A equipe do SAMU estava cuidando dele no momento. Então eu saí de lá e eu vim fazer o programa aqui, só que eu não sabia que ele estava morto, eu dizia a todo momento aqui, Josa, procura os familiares que o rapaz está ruim. O rapaz não está bom, não. Deus ajude, né? eu achava que ele já estava em Aracaju, se cuidando, né? Não, já estava morto e eu não sabia.
Quando eu terminei o programa, foi que eu recebi a mensagem, olha, o rapaz morreu cedo. Assim que você saiu, ele morreu. Que foi quando o momento que o menino da SAMU estava tratando dele, e ele não resistiu aos ferimentos. Porque você imagina, o cara que bebe, é alcoólatra, ele já não se alimenta bem. Ele já não se alimenta bem. Aí o que acontece? Ele, né, sofreu pancadas aqui nessa região, gente. Sofreu pancada nessa região, sofreu pancada nos peitos. Eu não quis gravar, filmar a do peito, né? Fotografar a do peito. Na verdade, não foi que eu não quis. É porque eu não tinha condições. O rapaz estava muito machucado. Essa parte que eu tirei a foto da lateral é porque ele estava deitado assim, ué. Mas a parte que ele estava deitado do lado da cama, que era esse lado aqui que ele estava deitado, pro lado da cama, é, eu fiquei sem querer mexer, porque o cara estava ruim demais. Eu digo, aí os familiares disseram, olha rapidão, essa parte que ele está aqui, da costela, que ele está virado para a cama, é onde está mais machucado. Eu vou virar ele para você tirar a foto. Eu digo, não, meu irmão, pelo amor de Deus. Deixa aí para quando a SAMU vir, fazer um trabalho bem feito, para que ele não possa ter uma lesão, né? Então deixa, eu vou tirar só essa foto aqui que está mostrando. Aí foi que tirei essa, bota a foto aí de novo. Bota a foto de novo aí. Aí tirei essa outra, né? Tirei essa outra para não machucar o rapaz. Que ele estava bastante machucado. Olha. Tá aqui, aí. Tava bastante machucado e eu não quis. Né? Eu não queria para provocar uma lesão nele. Eu tinha medo disso. Mas a parte que estava pro lado da cama é onde ele tinha sofrido mais pancada. Pancadas essa dada pelo senhor Josa. Né? Uma dessas pancadas aí, ele bateu a cabeça numa mesa de sinuca e ele já estava se queixando aí com a mãe dele. Olha a mancha aí, gente. Tá mancha para você ver? Essa parte aí estava virada para mim quando eu cheguei. Ou seja, só foi levantar a camisa e a gente tirou a foto. Mas a parte que ele tá aí do outro lado da cama, eu não quis mexer não, mas era o local que estava mais feio ainda, viu? Então tá aqui. Né, tá aqui, um abraço pro Adilson Santos, obrigado pelo carinho, Adilson está assistindo a gente. Gente, vai curtindo aí, vai comentando, vai compartilhando, né? Alana Deise, obrigado pelo carinho. Vamos dar apoio porque todo mundo precisa dessa gente, desse chafariz. É verdade, viu, Alana? Eu já ganhei mais uma. Faça um vídeo aí, você juntamente com a Vaninha, que mora aí também. Faça um vídeo, mande para mim que eu vou passar aqui sábado. Eu vou rodar aqui sábado esse vídeo aqui. É um absurdo o que está acontecendo aí no Barriga. Mas vamos continuar aqui. É. Vamos continuar aqui, mandando um abraço para Pedro Dias, né? É, mandando um abraço para Pedro Dias, já disse que mandou um vídeo no zap. Beleza, já mandou para o meu zap. Aí tá continuando aqui para nós encerrar aqui essa situação. Né? Esse rapaz aí, agredido, acabou não resistindo, né? E evoluiu a óbito. Aí a imagem dele ainda, bota a imagem dele com vida. Bota a imagem dele com vida para as pessoas verem aí que está em casa. Gente, trata-se desse rapaz aí, ó, que vocês estão vendo agora. A imagem na tela. Um abraço aqui para a galera do Armarinho São Miguel. Obrigado pelo carinho, galera do Armarinho São Miguel. Atenção aí, Avenida Luiz Alves de Oliveira Filho, onde você encontra tudo, tudo que você pensar aí. Você vai encontrar no Armarinho São Miguel, Avenida Luiz Alves de Oliveira Filho, bem pertinho de você, viu? Olha só, trazendo informações aqui também, né? Tá aí, para você que tá vendo agora na imagem, você colocou a imagem dele, isso, tá aí a imagem dele em vida, um jovem, viu? 39 anos, né? Bebia, tinha suas bebedeiras aí, bebia, né? Eduardo Dória, está assistindo a gente aí na Baixada Santista. Um grande abraço para você, Eduardo Dória. Ele que conhece muito bem o Povoado Barriga, né? É um dos amigos meu aí, é um amigão meu aí, Povoado Barriga, ali da Fontinha, né? É aí, Eduardo. Está aí a situação. Você está vendo, Eduardo, a situação que está vivendo o Povoado Barriga aí. 30 dias sem água porque quebrou um chafariz, uma peça. Uma vergonha, né? Uma vergonha para as nossas autoridades. É, tanto no executivo como no legislativo. Né? Quando eu vi uns vereadores que só bate boca em câmera. É vereador que só fica batendo boca em câmera. O que dá é isso aí. Bate boca em câmera e aí acaba aí que a situação fica nesse sentido aí. Enquanto eles estão batendo boca, o povo está precisando.
É, tá aí, hein? Chafariz, 30 dias sem água no barriga, porque não tem chafariz. O chafariz quebrou uma peça. Ah, pelo amor de Deus, rapaz. Olha, situações revoltantes, viu? Poço Verde tá ligado com a gente. Alô, Jonathan Santos. Dá um grande abraço aí nessa turma maravilhosa de Poço Verde. Obrigado pelo carinho. Alô, diretor, como é que nós estamos aí? Armarinho São Miguel, obrigado pelo carinho de todos vocês. Tá aí pra vocês, gente. Maria Santos tá com a gente aqui. Obrigado, vai curtindo, vai compartilhando o Poço Verde. Tá aí Roberto Oliveira, Robertinho. Grande abraço pra você, Robertinho. É, rapidão aqui, você é 10. Obrigado, meu irmão. 10 é você, viu? Obrigado aí, Roberto Oliveira, Robertinho. Tá aqui acompanhando a nossa live. É, Arthur, né? Arthur também, acompanhando no povoado Ventoso, em Poço Verde. Pense numa turma boa, é a turma de Poço Verde. Povoado Ventoso, ó. Então, o povo caiu com força aqui agora. É. Milson Fonseca, manda aí um oi para Milson Fonseca, 38@gmail.com, em Poço Verde. Ele já botou até o e-mail dele aqui, viu? Botou, foi rasgando, ele entrou, foi com tudo aqui, o Milson Fonseca. Alô, Milson Fonseca, um abraço para você. Milson Fonseca, 38@gmail.com, em Poço Verde. Botaram, foi rasgando aqui. 10 é pouco pro rapidão. Marta Coelho. Obrigado, Marta Coelho. Obrigado pelo carinho, gente. Muito obrigado pelo carinho. Tá aí, a gente vai trazer esse jornalismo com certeza. Tá aí mais um fato. Tira a foto dele da tela aí. Joga para mim aqui que eu quero falar com a galera. Eu quero falar com essa galera maravilhosa aí. Obrigado, gente, pelo carinho. Obrigado a todos vocês que vêm curtindo, compartilhando o nosso programa. Nosso programa é isso. É um programa aberto. Aqui não tem um rabo preso com ninguém. Com ninguém, viu? A minha responsabilidade aqui é levar a verdade. Trabalho com a verdade. Gosto de trabalhar sempre com fontes. Quem é a fonte? É a Polícia Civil, é a Polícia Militar, é o Poder Judiciário, né? É o Ministério Público. Então eu trabalho dessa forma. E eu vou cobrar por vocês. Como eu vou cobrar aqui pro pessoal aí essa água da questão, né? Dessa água aí. Então encerramos esse assunto aqui, né? O pessoal aqui, infelizmente, esse rapaz morreu. O Josa, depois eu vou voltar esse assunto da água para nós finalizar aqui, né? O Josa, né? Que foi o acusado aí, acabou fugindo. A Polícia Civil está no encalço dele. Quem sabe daqui para sábado eu já trago alguma novidade sobre esse caso do Conjunto Padre Pedro. Né? Então eu quero aqui agradecer a todos vocês pelo carinho, agradecer mesmo imensamente, me ajudem que eu ajudo vocês. Me ajudem de que forma? Né? Vá assistindo o programa, vá falando para as pessoas, olha, o programa está assim, eu fui lá pedir, reivindiquei, a semana passada a gente cobrou aqui, né? A gente pediu, na verdade, a iluminação ali daquele bairro, o bairro Bela Vista. E o pessoal da prefeitura atendeu a gente, aqui em Tobias Barreto, né? Eu fico muito feliz, não estou aqui, estou abrindo espaço só, não estou cobrando, estou pedindo, né? Até porque se não fizer, a gente bota rasgando também, bota torando, como diz a história, né? A gente leva para o Ministério Público, a verdade é essa. A gente começa pedindo de um jeitinho, por favor, aí quando começa a fazer a gente de bobo, aí a gente leva para o Ministério Público, a gente bota assim logo. Comigo é assim, né? É ligeiro. Eu não vou estar discutindo com ninguém, não. Né? Vou ver umas pessoas, né? Uns babaca, né? Eu vou falar logo assim, né? Tem pessoas que, infelizmente, né? A gente tem que tratar desse jeito, né? Vai no privado do cara, aí começa a encher o saco, né? Você vai no perfil dele, aí abre o perfil dele no Facebook, só tem coisa da prefeitura, ou seja, um puxa-saco. Vamos resumir logo aqui, né? Um puxa-saco. Um verdadeiro puxa-saco. Aí a gente faz um programa desse aqui, né? De pedidos, não é nem de cobranças, viu, gente? É de pedidos. Aí agora aí os puxa-saco começam logo a se inchar logo. É igual aqueles sapos. Começa a se inchar, acha ruim, né? Acha ruim, vai vendo privado. É, porque você fala disso, fala disso. Fale você, rapaz. Eu falo o que eu quiser aqui. Fale você. Eu me responsabilizo porque eu falo. Agora você vem querer colocar palavras na minha boca? Fale isso, você. Fale você. Né? Ou então venha para esse programa aqui, eu abro espaço para você falar o que você quiser. Aí o camarada vem no meu privado, acha ruim ainda, né? Fala aí. Fala aí, você quer achar ruim ainda o povo de Itapicuru bebendo água de tanque? O camarada ainda vem querer defender um prefeito?
Povoado Barriga tá aí, 30 dias. 30 dias o povo sem água por conta de uma peça de um chafariz que quebrou. É uma vergonha, rapaz. Ainda quando a gente vem falar que neguinho vem pro privado querer dar uma de bom para defender prefeito. Prefeito não vem no meu privado. Por que que o prefeito não vem no meu privado? Por que que o secretário não vem no meu privado? Né? Agora os puxa-saco é os primeiros aí no meu privado. Ah, faça-me favor, rapaz. E se vier, acha, viu? Se você vier no meu privado achando que eu vou ficar com a cara de besta, né? Você cuidado com o que você vai falar. Não me agrida com palavras, que eu não sou mané, viu? Comigo é assim, eu estou mandando um recado para esses puxa-saco aí de prefeitos, que só vive colado em prefeitura para ganhar aquelas migalhas que caem da mesa, não tem? Não tem aquelas migalhas que caem da mesa? Né? O prefeito, ele come o melhor, aí aquelas migalhas que caem da mesa, esses puxa-saco estão tudo pegando aí. É um absurdo, vai estudar, rapaz. Não perca seu tempo, não, pegando migalhas que caem da mesa. Você merece mais do que isso, né? Então, esse é o recado aí para aqueles que vêm no meu privado. Defender quem está errado. Que eu não gosto de coisa errada. Eu não gosto de coisa errada. Então, nosso programa vai ficar por aqui, gente. A gente vai encerrar o nosso programa. Agradecendo aqui, com certeza, a todos vocês. Vai compartilhando, vai curtindo o nosso programa, né? Está aqui Pedro Dias dizendo que o prefeito é nosso empregado, com certeza. João Batista Gínio Santos. Fale para o pessoal da prefeitura terminar este calçamento da rua Tapera, que caos que está a travessia, né? A gente vai falar disso aí também, viu? Está aqui também quem está aqui, né? Soleva de gente tem eleição, né? Pedro Dias dizendo que vai ter eleição. Os puxa-saco ficam bravinhos, né? É o medo de perder a mamata. Conheço um monte assim, bota pra torar rapidão. É verdade, meu irmão. Puxa saco com medo de perder aqueles faleirinhos de pão que caem em cima da mesa do prefeito, entendeu? Ah, repare se você merece isso, rapaz. Repare se você merece isso. Que absurdo, que ponto você chegou, meu irmão. Você comer aquele... O prefeito come o pão todo, aí aqueles faleirinhos que não presta pra nada, que caem ali no chão, você tá comendo. Repare. Não se bota isso não, rapaz. Não apoie quem não presta não. Entendeu? Vamos reivindicar os nossos direitos. Vamos pedir. Vamos cobrar quando for necessário. E quando não formos atendidos, vamos levar para o Ministério Público. Vamos botar para torar. Eu estou aqui, ó, eu vou falar outra coisa aqui, viu? Essa próxima semana que vem agora, eu vou trazer o delegado Dr. Fábio Alan aqui. Ele vai falar sobre a movimentação, os crimes que foram elucidados pela Polícia Civil. E na próxima semana, eu vou trazer o promotor. E aí? Eu vou estar com o promotor aqui de Tobias Barreto. Ele vai estar aqui, viu? Provavelmente na próxima semana. Primeiro, vamos trazer o delegado, que ele vai falar sobre essa questão aí dos crimes que foram elucidados pela equipe dele. Que teve o apoio também do Tenente Coronel Alexandre Ribeiro. E a gente vai trazer na próxima, né? Talvez lá pro dia, não sei, né? Lá pro dia 15, por aí, quem sabe? Vamos ver, né? Trazer o promotor, já falei com ele já. Doutor Paulo José. Eu vou fazer de tudo para trazer os dois. Que é o doutor Paulo José, né? E também o Etélio, né? O doutor Etélio aí. É, o doutor Etélio Júnior, que vem fazendo um belíssimo trabalho também, junto à parceria com o doutor Paulo José, para a gente discutir assuntos aqui de interesse da população. Não é política, não. Aqui nós dá roxo de verdade de político que não quer nada, né? Agora, que negócio de politicagem aqui, não. Politicagem aqui, não, viu, mano? Esse programa aqui é aberto para a população, para reivindicar e pedir, fazer os seus pedidos. Viu? Aqui nós não tem rabo preso com ninguém. Temos os nossos patrocinadores, mas porque temos aqui audiência, graças a Deus, e os nossos patrocinadores tá aqui com a gente. Mas nós não tem rabo preso com ninguém. Com ninguém. Aqui ninguém come migalha que cai de cima da mesa, não, viu, papai? Aqui a gente bota para torar, como diz aqui o nosso amigo aqui, né? O meu brother aqui, né? O Eduardo Dória, que está assistindo a gente lá
em São Paulo, lá na Baixada Santista. Dá um abraço aí no Canário, velho, né? Meus amigos aí, o Canário, toda essa galera maravilhosa da Baixada Santista, o Edmário palmeirense aí, né? Os dois palmeirenses aí, né? Dá um abraço nessa galera boa aí, viu? Olha, o David Bass tá por aqui, é um dos meus patrocinadores também. Grande abraço para você, David Bass, né? É o WS, né? É o WD, rapaz. É WD aí. Bota aí, David Bass, pra gente noticiar aqui as suas antenas aqui, com certeza. Tá no nosso site lá, né? Nosso www.rapidãodanoticia.com.br. Olha só, David Bass por aqui. Bota pra torar, diz a nossa amiga Vaninha. Ela ganhou aí no último sorteio. Meu amigo Rafael Zave já está por aqui. Ele tá sempre acompanhando aí as notícias. Rafael Zave, provavelmente terça-feira, não vou confirmar ainda. Eu vou confirmar lá para segunda-feira. Amanhã eu confirmo com ele, com o delegado Fábio Alain. E segunda-feira, se na terça-feira ele confirmar que vem, na segunda eu já boto uma vinheta rodando aí na cidade, nos meus meios de comunicação, que ele vai estar aqui. Viu, Rafael Zave, que está sempre acompanhando aí o trabalho da Polícia Civil de Tobias Barreto. Né? Um abraço aqui também, a audiência hoje aqui no Barriga está de parabéns. A audiência total aí no Povoado Barriga. Me manda um vídeo que eu vou botar aqui, ó. Eu não tenho negócio de corte, não corto nada. Mande pra cá o vídeo que eu vou soltar aqui. Atenção, Povoado Barriga. Sábado agora, sábado, amanhã é sexta, depois de amanhã. 7 horas da noite eu já vou abrir o programa mostrando o vídeo, viu? Vou mostrar o vídeo de como é que tá o chafariz aí no Povoado Barriga. O povo 30 dias sem água, tendo um vereador morando aí no Povoado Barriga. Ele mora bem vizinho aí, Fontinha, né? É meu amigo, viu? Mas tem que ver que situação é essa, o que é que está acontecendo. Tem que parar de bater boca. Esses vereadores da Câmara Municipal de Tobias Barreto tem que parar de bater boca, viu? A maioria aí, não generalizando, tem alguns que querem trabalhar. Agora tem outros aí que é só, oi, bababai. Você, a equipe de Deus é que presta. Aí o de lá grita, que nada, que presta Diógenes. É dois grupos aqui que tem em Tobias Barreto, né? É Dilson, a turma de Dilson e a turma de Diógenes. E a turma do povo? Onde é que está a turma do povo? Está sofrendo, meu Povoado Barriga, 30 dias sem água. Enquanto vocês estão discutindo, gritando um com o outro, viu? A turma de Dilson de Agripino, que diz que é bom. A turma de Dilson é que é boa. Não, a turma de Diógenes é que é boa. Não, a turma de... Aí ponto. Aí chega aqueles outros, né? Coitados. Aí fica ali apoiando. Rapaz, pelo amor de Deus, tem que ver isso aqui, ó. Tem que lutar é pela essa situação que o povo está. Uma situação sofrendo, 30 dias sem água no Povoado Barriga. Por quê? Porque uma peça quebrou. Uma peça do chafariz quebrou. Então tem que ver essa situação. Eu espero aí, né? Eu espero aí que se resolva. E eu espero que eu traga uma notícia boa sábado. Amanhã é sexta, dá para resolver, viu? A Câmara de Vereadores foi hoje. Eu não estou nem indo lá mais. Você não vê o Rapidão lá. Tem muita gente perguntando por que, que o Rapidão não está vindo aqui na Câmara. Ele é repórter, ele que faz as reportagens. Eu vou para aí, rapaz, para ver uma vergonha dessa. Eu vou para aí para ver discussão pessoal. Eu não vou, não. Eu vou aí quando vocês começarem a discutir o interesse do povo. Que é a falta de água no Barriga, 30 dias, uma peça de um chafariz. Né, que aí eu tenho certeza que se eu for conversar com vocês aí, vocês vão dizer que é a licitação. É uma licitação que está para sair. Pense numa licitação que me dá raiva. É um assunto que eu vou pesquisar sobre essa licitação, que eu sou meio leigo nas coisas, né? Eu sou leigo nas coisas. Eu vou pesquisar sobre essa licitação. E quando o Dr. Paulo José estiver aqui, eu vou perguntar aqui a ele ao vivo, né? Como é que funciona essa licitação? Porque para perguntar para político, o político só quer se esconder atrás dessa licitação. Porque demorou 30 dias, está demorando por quê? Porque foi a licitação. Aí fica o povo aí na mão, por conta de uma peça que se eu for olhar, eu não sei. Eu não sei, viu? Mas se for olhar aí, não é nem 50 ou 100 reais uma peça dessa. Né? Aí fica o povo 30 dias por conta... Eu não estou falando aqui que é, viu? Eu estou só fazendo uma suposição que possivelmente... essa peça seja aí 50, 100 conto, né? Mas está aí o povo sem água porque não existe essa peça, não está essa peça aí. Então, uma vergonha, a gente pede aí que os vereadores corram atrás, né? Está aqui, ó.
Tá aqui um abraço para o Lúcio Fonseca, grande amigo desde escola, uns 30 anos atrás. Que é isso, Lúcio? Aí você quer me esculambar. Meu amigo Lúcio, né? Um grande abraço para você. Aí você botou para quebrar comigo aqui, né? Não é 30 não, era uns 10, rapaz. Uns 10 anos atrás aí, nós estudava junto aí, né? Meu amigo Lúcio, obrigado, tá aí. Lúcio Fonseca, ele tá em Brasília, né? Tá em Distrito Federal aí, né? No lugar, bem no lugar dos políticos aí, né? Ó, oh, rapaz, só desse meio aí, viu? Distrito Federal aí, meu amigo Lúcio, né? Tá curtindo a gente, um abraço para você, Lúcio. A turma do povoado leva... Pip, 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 que eu não posso falar aqui, né? Um palavrão aqui, né? Porque o povo já tá de saco cheio, né? Aqui já tem 60 dias, disse Pedro Dias. Aqui é do pessoal do Itapicuru. Pedro, fale com o pessoal aí. Fale com o pessoal, converse com o pessoal aí. Viu? Lagoa do Meio, Maria Preta, Mariana, Tapera. Converse com esse povo aí para fazer aí o abaixo-assinado. Que durante esse final de semana, né, entre esse final de semana e a outra semana, se não for resolvido, a gente vai levar esse caso para o Ministério Público, viu? A gente tem que trabalhar assim, gente. Gente, chega de estar discutindo com político. Discutindo para quê? Para que eu estar batendo boca com político? Para que eu estar em rádio, né? Como diz o Dr. Paulo José, salivando no microfone, né? Salivando no microfone. Para quê? Não. Ô, irmão, você faz o primeiro pedido, né? Junto com a população. Aí você não é atendido. Beleza. Você faz o segundo pedido. Aí você não é atendido de novo. No terceiro, minha gente, você já vai procurar um Ministério Público. Não procure aqueles puxa-saco de político, não, que vive ali puxando o saco de político. Não procure eles, não, que não resolve nada, não, viu? No terceiro pedido, você já vai direto no Ministério Público. Olha, tá aqui as assinaturas da população, né? Tá aqui Maria Preta, tá aqui Mariana, tá aqui Lagoa do Meio, né? Tá aqui Rainha dos Anjos, se tiver sem água também, que eu não sei se tá. Eu sei que aquela região da Maria Preta, Mariana ali, e Lagoa do Meio, e Tapera do Lima, tá sem água. Porque, por conta de uma bomba, né? Chega com as assinaturas aqui, ó, aqui, promotor, ó. Tá aqui as assinaturas da população, sem água. E estamos bebendo água desse tanque aqui, aí toma a foto, aí. Aí toma a foto, toma um vídeo. Toma a galinhota, aqui, ó, a gente pega com essa galinhota aqui. Você quer uma filmagem? Olha a filmagem do povo indo buscar no tanque. Aí vai lá, faz a filmagem, leva para o Ministério Público, acabou, cara. Não está batendo boca com o prefeito, não, nem com o prefeito, nem com puxa-saco de prefeito. Não bate boca com ninguém, não, leva direto para o Ministério Público. Tanto vale, isso vale tanto para Itapicuru, na Bahia, os nossos vizinhos, como Tobias Barreto, se não for resolvido. Né? Se as questões não forem... Aqui ainda é melhor ainda, viu? Aqui, senhor prefeito, senhor gestor do executivo e do legislativo, nossos vereadores aí que estão só batendo boca aí, falando da vida pessoal. Aqui ainda é melhor ainda que nós tenhamos um cara de pulso. Nós temos dois caras de pulso aqui dentro do Ministério Público. Que enquanto ele estiver aqui dentro, nós estamos bom, viu? Nós estamos bem demais. Enquanto o Dr. Paulo José estiver aqui à frente, nós estamos bem demais. Então, são assuntos que a gente vai tratar aqui, né, de interesse da população. Eu vou encerrar o programa, senão não vou encerrar hoje. Peço a vocês que compartilhem, né, compartilhem bastante aí o nosso programa. Acompanhem também aí os nossos patrocinadores, gente. São pessoas, são empresários, são comerciantes aqui do Tobias Barreto. Visitem a loja desses comerciantes, vejam o que é que eles têm para vender. É importante que o nosso dinheiro circule aqui dentro do nosso município. Então, se você vai na Concept, né, na Estilo Concept, e compra uma roupa de 20 reais, você já está ajudando esse comerciante, como provavelmente ele já vai, né, crescer o negócio dele, ele já vai precisar de mais funcionários. Daqui a pouco, olha o seu filho aí, né, senhora do Padre Pedro, do bairro Sutil, meu bairro, um abração aí para o meu bairro, bairro Sutil, que eu gosto demais, né? O pessoal do Macaé, olha o pessoal trabalhando aí, né? Sendo contratado aí para trabalhar. Então, é importante que vocês vejam os nossos patrocinadores, visitem as lojas dele e deixem o nosso dinheiro por aqui mesmo. Vamos girar o dinheiro por aqui mesmo, que é para a gente deixar esse comércio mais forte ainda, né? E vender e empregar mais pessoas, né? É isso aí. Então, grande abraço a todos vocês.
Vou falar aqui o nome do pessoal que está ligadinho com a gente. Valdilene Araújo, parabéns, admiro muito, nota 10, obrigado. Meu amigo Lúcio Fonseca, né, tá aí, tá no Distrito Federal. Minga Santos, boa noite, estou assistindo no Sutero. Olha aí o pessoal dos povoados caindo com força, viu? Pessoal do Sutero aí assistindo também. Convido os demais para assistir. Sábado eu quero todo mundo aqui. Lembrando que sábado, a partir das 7 da noite, vai ter sorteio aqui, viu? Vai ter premiação aqui, Vaninha já ganhou sábado passado. E sábado eu quero você aqui assistindo, que é para ganhar também. Mas tem que compartilhar, viu, gente? Para ganhar, tem que compartilhar. Então vai compartilhando aí. João Batista Ginho, pelo que eu sei, até 8 mil não precisa licitação. Olha as informações chegando, né? Olha as informações chegando. Pelo que eu sei, até 8 mil não precisa licitação, tá vendo? Eu vou pesquisar, viu, João Batista? Eu, sinceramente, não tenho esse conhecimento de licitação. Mas quando eu fui até Itapicuru o ano passado, o que foi passado para mim foi isso. Tenha calma, rapidão, porque nós pedimos aí uma licitação, duas bombas para comprar, e essas bombas não eram 8 mil. Olha o Eugênio passando a notícia aqui, tá vendo? Eu vou me informar direitinho para a gente vir, né, durante o programa aqui e trazer uma informação com mais precisão. Então, a todos um forte abraço, obrigado pelo carinho, um cheiro no coração de vocês. No próximo sábado eu vou estar aqui às 19 horas. Compartilhe esse programa, curtam esse programa e traga também, envie os seus vídeos. Envie o vídeo e envie as fotos para mim. O meu número do telefone está na página, viu? Eu estou no Instagram também, lembrando que esse programa vai ficar gravado dentro da página O Rapidão da Notícia, onde você pode curtir e receber o seu like, e também no YouTube. Eu vou salvar ele e jogar ele no YouTube. Você que não se inscreveu ainda no YouTube, vai lá, corre lá, se inscreva. Você que não me acompanha no Instagram, vai lá também e acompanha no Instagram. Então, forte abraço a todos. Sábado eu estou de volta trazendo muita informação, porque aqui tem notícias, viu? Tchau, tchau, gente. Abraço. Entre no site www.tobert365.com, clique no botão Registrar, preencha todos os campos. www.tobert365.com. Torbert365. Vem pra Agrocamp! Creative Company, dedetizadora, controle de pragas urbanas, energia solar, achei no pão, mídia sem desperdício, achei no pão, Creative Company, Avenida 7 de Junho, 141, Tobias Barreto, 79 99808-3090 99957-3090. Creative Company. Para que serve o seguro? O seguro é um investimento. Serve para você preservar o que conquistou e dar suporte a novas conquistas. E a Cláudio Reis, corretora de seguros, está aqui para te ajudar.
Na Cláudio Reis Corretora temos todos os produtos que você precisa. Automóvel, residencial, empresarial, vida, acidentes pessoais, previdência, saúde, equipamentos portáteis, máquinas, transportes, consórcio, seguro viagem. Cláudio Reis, corretora de seguros. Colégio Irmã Marielle, há 19 anos fazendo a diferença na educação de Tobias Barreto. Oferece aulas dinâmicas e inovadora, com uma grade curricular única e diversificada, que prepara o seu alunado para excelentes aprovações na UFES. O Sim oferece aulas gratuitas de informática, natação, música, balé, dança, ciclismo, educação alimentar. Do maternal ao ensino superior. Diga sim ao seu futuro. Rapidão da notícia. Entre no site www.tobert365.com, clique no botão registrar, preencha todos os campos. www.tobert365.com. Torbet 365.